Boa noite, família! Começando mais um Na Sacada Podcast, sejam muito bem-vindos. Vocês ainda que não me conhecem, sou o Rafa e do meu lado direito nós temos o nosso amigo Barba. É nóis. Sempre atrasado, né, Barbinha? Hoje, não, mas hoje quando o nosso diretor te ligou, ele veio com uma informação muito importante pra vocês e pra nós, né? Que o Barba estava no Cerete. E agora eu quase perguntei, eu perguntei pra ele agora, né, mano? Porra, você tava no Cerete? Que legal, né, mano? Tava fazendo um Cooper. É isso, Barba? Ficar com o Cooper feito. Não, o Cooper feito? É. Deixa eu ver, vira aí, Cuisão. Pois eu mostro. Deixa eu ver. Não. Levanta e... Não, ô Barba. Pois eu mostro. Não, mostra aí, e, ó, pai. Não, aí tem que assinar o Privacy. Vamos fazer um Privacy, Cuisão? Vamos. Nós, cara, já falamos dessa parte. Nós já falou. Nós já falou de um Privacy, né, mano? E não fez. A gente vamos fazer aí, você? Vamos. Um segurando no outro, assim, ó. Assim. Não é um segurando na bilunga do outro, não. É assim, ó. Um segurando. Mãozinha. Um dando a mãozinha dada pro outro. Abraçadinho. Ah, legal. Ó, vocês que já estão entrando aí, ó. Vamos lá, vou dar um recado bem importante pra vocês, fechou? Muito importante. Primeiro link da descrição é o nosso canal oficial de cortes, onde a gente solta os melhores momentos de todas as nossos podcasts. Bate-papos, podcast, entrevistas e tudo mais. As bombas, fechou? Fofoca, tá lá. Também tem o link dos nossos patrocinadores, que a gente já vai soltar na telinha pra vocês. Fechou? Dá uma fortalecida pra todos eles lá, senão a gente vai perder e o podcast vai acabar. Então não pode acontecer isso, né, Barbinha? Não pode, não pode. Mano, nossas redes sociais. Ô, diretor, tem como colocar na tela aí? Ah, então joga de novo aí, que eu não pedi, você passou porque você quis. Fechou? Toma essa aí que o Rafa tá fiado hoje, fechou? Então nossas redes sociais estão passando na telinha aí, tá? Então segue o Barba. Segue o Barba, segue o Rafa, segue o Na Sacada e segue o nosso convidado. Que tá na descrição do vídeo também, o arroba dele, fechou? O link é só clicar lá, já cai no Instagram dele. Barbinha. Se é que a galera não segue, mandar já. Mandar, né, um abraço pro pessoal do Spotify, Apple Music, Deezer, TikTok, Kawai, Facebook. E Telegram. E Telegram. Também tem um link na descrição do vídeo, que é o nosso grupo. O grupo do Telegram. Exatamente. Boa noite, Barbie Rafa, Casa de Padilha. Aí, ó, mandou aí pra nós já. Parabéns, adoro o programa. Nossa, já começou como? Ó, deixa eu ver só uma coisa aí, ó. Vamos ver, ó. Só deixa eu... Antes de mais nada, vamos ver se o pessoal tá deixando um likezinho, né, Barbinha? Pô, se não deixar o like... É, o pinto cai. E a... E o dente da frente também. É, ó. Já vamos soltar a praga então, Barbinha. Rapidinho, solta a praga pra galera aí. Se não se inscrever no canal, não deixar o like, não se inscrever no canal de cortes e não seguir a gente no Instagram, vai ficar um ano sem beijar, um ano sem transar e se beijar com a dente da frente. Esqueça, mas não fique preocupado, porque nós temos um patrocinador aqui. Exato. Muito que bom. Ele coloca o dente de lugar de novo, né, Barbinha? É, vai gastar um troco, mas... É, e se falar que foi pela nossa cara, tem desconto. Então, antes da gente apresentar o nosso convidado, né, Barba? Vamos jogar a câmera lá fora, lá, produção? Só o pessoal ver a visão que a gente tem aqui do 26º andar do Na Sacada Podcast, na região do Anália Franco, em frente ao shopping. Então, se você estiver passando por aí por baixo, aí, ó, dá um gritão aí pra nós, que nós escuta daqui de cima. Manda um salve que a gente corresponde salva. Corresponde daqui de cima aí pra baixo, fechou? Então, o trânsito tá bem agradável, né, Barbinha? Como que você acha que tá o trânsito? Ah, o Tatuapé tá carregado, viu? Tatuapé tá carregado do quê? De trânsito. De trânsito? É. É, não, é por isso que você atrasou? Também. Tá bom. Agora, 19 horas, 53 minutos. Quantos graus nós estamos, ô Barbinha? 21 graus em São Paulo. Sensação de... Caiu pra 20 agora. 20. Sensação de 20. Tá gostoso. É o clima que você gosta? É agradável. Tá bom? Tá bom. Se aumentar, fica ruim. Fica ruim, cara. Pra mim, não. Pra mim, fica perfeito. Calor, suando, não dá. Ó, o Taduro Dorme já chegou aí, ó. Hoje vai ter Pix de 100, né? Ele tinha postado no Insta falando que ia fazer um Pix. Olha! Vamos, né? Olha! Então, um Pix de 100. A gente depois a gente vai escolher o jeito que a gente faz o Pix, ou você tem algum outro jeito? Vai junto vocês. Fechou. Então, produção, já que ele já mandou aí, ó, vamos apresentar o nosso convidado, né? Apresentar. Eu vou falar o primeiro nome e você fala o segundo, tá bom, Barba? Isso. O nosso amigo Pedro Oliveira. Esqueça tudo, papai. Seja muito bem-vindo, irmão. Tá na sacada mais famosa do YouTube. Na sacada mais humilde que existe. E nesse programa merda. Fechou? Okay. É onde você tá, é o Na Sacada. É o mais visto porque só tem a gente, só, né, tem, mano? A gente. Não tem concorrência nenhuma. Nossa. Mano, o... E aparecer... Não, vou falar os maiores, né, mano? Porque a gente é os maiores podcasts da Zona Leste, né, Barba? O maior. Então a gente tem que respeitar. Então eu vou falar a nossa concorrência. É o Podpá, também é numa salinha, né, pai? É. Mítico, eu te amo, pai. Igão, eu não tenho muita afinidade, mas o Mítico tá no meu coração.
O Flow também numa salinha, né? O Na Sacada é só nós, né, Barbinha? Na Sacada é só nós. Esqueça tudo. Então vamos corresponder com um like aí. Se inscreve no canal. Hoje vem polêmica. A gente vai fazer, não sei se ele vai responder. Fechou, Barbinha? Ah, falou que ia responder, né? É, aqui você não pode mentir, fechou? Vamos ver. Então, é isso. Então, antes de mais nada, irmão, só dá uns minutinhos pra gente agradecer os patrocinadores, fechou? Que você também entende o que é um patrocínio, né, mano? Tem muita gente que reclama no chat aí, caralho, quanto patrocínio. Mas, mano, é o que ajuda muito Na Sacada e pra frente, fechou? Produção, coloca o primeiro aí, ó. Primeiro, vamos agradecer o Bruno Carnes, que hoje esteve na Rede TV. Com a Claudete Troiano, não sei se ele mandou um salve pro Na Sacada lá, mas agradecer o melhor açougue da região, é o Bruno Carnes. Qualidade e preço justo é com o Bruno Carnes, esqueça, família. O QR Code tá no meio da tela, então é só você escanear. Cai lá no Instagram dele, segue ele, e se for pedir alguma carne pro seu churrasco, pra sua dieta, mano, franguinho, porcionado, de 100 em 100 gramas, o Bruno Carnes faz tudo isso e mais um pouco. Nossa. Obrigado, Brunão! Não é por nada não, mas ia cair bem agora o churrasquinho. Já, né? É que essa sacada é tão, essa sacada é tão merda que não tem nem churrasqueira. Não é nada, viado. Nós tá no apartamento na Anália Franco que é tão bosta que não tem nem churrasqueira, mas é isso. Tá revoltado hoje, Rafa? Ah, eu tô meio afiado. Na próxima o Brunão manda, não tem problema. É, vamos colocar uma churrasqueira lá fora, é, mano. Eu já falei que fazer uma abraçadeirinha ali, mano. Vai, Barbinha, Manhattan, o melhor salão de cabeleireiro e barbearia do Brasil. Aquele ambiente agradável, os profissionais top, produto top. E aquele lugar que você não faz só a barba e corta o cabelo, né? Fuma um narguile, come uma porção, toma uma cerveja, joga um videogame, uma sinuquinha. Tudo isso no mesmo endereço, Rua Azevedo Soares, 1653, no Tatuapé. É isso, e no mesmo prédio temos a Manhattan Clinic, que é uma clínica odontológica que cuida do que, barba? Da nossa saúde bucal, né? É isso mesmo, família. Então você que tá precisando colocar uma lente de contato nos dentes, deixar ele branquinho, ou fazer um clareamento, fazer qualquer coisa pro seu sorriso ficar perfeito, a Manhattan Clinic faz. E o mais importante é que é no mesmo endereço da barbearia. Você vai lá, corta o cabelo, faz a barba, faz uma massagem, fuma narguile, já sai com os dentes branquinho e arrumadinho de lá, né, Barbinha? Entra feio e sai arrumadinho. É, sai arrumadinho, porque não, bonito só se nascer de novo, só né? Só milagre. Olha, a pessoa não tá deixando o like, caralho. Porra, deixa o like aí, meu. Não cai o dedo, meu. Pelo amor de Deus. E compartilha. Fechou? Próximo. MR, os melhores bonés do mercado, as estampas mais diferenciadas, o custo-benefício que você não acha em lugar nenhum. O QR Code tá no meio da tela aí, já escaneia, chama os brabo lá no Instagram, garanto o seu, que eu assino embaixo. Eu também. Você tanto também. É que eu até fiz uma tatuagem desses nóis aí no meu braço aqui, mano. Olha, não sei se é uma merda que eu fiz, mas... Não, acho que não. Não, né, Barbinha? Isso. É tão bom que você nem tá com o boné deles, né, Barba? Hoje não deu tempo. É, mas tem um monte ali, é só você pegar e colocar na cabeça. Pegar um ali. Hã? Depois quero conhecer, hein? Demorou, pô. Vamos agradecer o pessoal da Natural Future, a melhor empresa de suplementos do Brasil. Então você quer focar na dieta, quer focar na academia, qual foi a risada? Eu não entendi a risada aí, Barba. Não. Não, fala aí. Hoje tá afiado, cara. Tô afiado, mano. Então vocês que querem focar na academia, no projetinho, chamando projetinho, né, felas? Toguro. Você tomar anabolizante, fechou, família? Aqui é Natural Future. Então, mano, whey protein, glutamina, BCA, creatina, pré-treino, vitamina pra cabelo, colágeno. O mais importante é que vocês compram pelo site e eles entregam na porta da sua casa. O QR Code tá no meio da tela aí, ó. No meinho, ó. Eu tô vendo daqui, pô. Tá vendo daí, Barba? Não. Aí, mano. Ah, agora eu vi. Nossa, você tá lesado, né? Eu tô. Ó, tá vendo o QR Code aí? Então é só o pessoal escanear, né? Então escaneia aí, vai lá, compra, que a gente do Na Sacada assina embaixo. Profissionais Bar, o melhor bar de São Paulo, a esquina mais bombada da Zona Leste. Gente bonita, ambiente agradável, bebida original de qualidade, cerveja gelada, trincando e as melhores porções. Fica localizado no Tatuapé, na rua Itapura 926, é a esquina mais estourada de São Paulo. E vamos agradecer o pessoal da Skill Telecom, que há mais de 20 anos faz o nosso povo brasileiro economizar dinheiro. Fechou, família? Fazendo sua conta de telefone diminuir o valor dela, fazendo instalação de PABX, câmera, alarme e troca de cabeamento estruturado. E não é só isso, né, Barba? Roteador, repetidor de sinal, a Skill Telecom faz tudo isso mais um pouco. Há mais de 20 anos fazendo o brasileiro economizar dinheiro, tem que respeitar, né, papai? Tem que respeitar. É mais velho que esse menino aí, porque eu já colei quantos anos ele tem, fechou? E eu acho que vai sair solteiro daqui, hein, mano, porque o pessoal já tá falando aí, ó. É... Cadê? Eita, peraí. Além de lindo, é engraçado. Coloca a corrente pra fora aí, mano, pra você brilhar um pouquinho, caralho.
Aí, tira, você é bonito, cara. E agora vamos agradecer, vamos divulgar, né, o Barba? O retorno da balada. O retorno da balada mais falada em 2018, 2019, que é a balada Taj. Então a balada Taj tá de volta, família, num novo endereço, um novo espaço, um novo conceito. Tem que respeitar. Mais de 30 camarotes já na casa, mais de 20 camarotes já foram vendidos através desse arroba que tá aparecendo na tela de vocês aí, ó. Arroba espaço Taj. Então se vocês quiserem comprar um camarote, saber da programação da semana, do mês, os cantores que vai, os MCs, os pagodeiros, os sertanejos, né, Barbinha? A agenda completa, né? Segue eles aí no Instagram, tá aí na tela o arroba, fique por dentro. Porque os camarotes já tem bastante camarote vendido e não tem nem a atração divulgada ainda. Não tem nem um dia da inauguração, é que é tanta coisa que tá fazendo lá, mano, que vocês vão ficar abismados quando vocês verem essa casa aberta. Fechou? Eu só posso dar um spoilerzinho que vai ser no Tatuapé. Então, região do Tatuapé aí, ó. Quem roda pelo Tatuapé? Nas proximidades, já viu. Já viu. Uma parte de gente já viu. Já viu. Entendeu? Que tá lá logo o letreirão lá, Taj, pá. Eu só posso dizer mais uma coisa. Tem o camarote do Na Sacada lá pra nós. Quando a gente quiser ir, vai ter o nosso camarote, né, Barbinha? Tem que ter, né, meu? É, pelo amor de Deus, se não tiver. E ó, agradecer o Matheus Oliveira aí, ó, que já mandou um superchat de R$2. Muito obrigado pelo carinho, irmão. E aí, galera, tudo bem? Eu tô bem. Barbinha, tá bem? Tô bem, e você? E você, Pedrão, tá bem? Tudo ótimo, melhor agora, né, mano? Você tá bem preocupado, né, papai? Não, conta pra nós aí, você tá com medo? Tentando manter a mente tranquila, né? É, fica em paz, irmão. No começo é ruim, depois piora. Demorou. Tá bom, de repente você recebe uma ligação aí da sua esposa, da sua namorada, já terminando, aí você já vai profissionais com a gente lá, tomar uma, fumar um narguilão. Brincadeira, povo. A gente não quer que ninguém termine. Ah, né, Barba? É. Você quer que ele termine? Eu não, você é doido. Não, eu também não quero não, mano. Felicidade. A Taj vai derrubar tudo no Tatuapé, ó. Voyage Lombadinha mandou, ó. Você aí já devia conhecer a baladinha e já sabe como vai funcionar, né, Barbinha? Viagem Lombadinha. Lombadinha, esqueça tudo. Papai, foi fácil chegar aqui? Foi, é pertinho, né? Só ali da Guilhermina, ali no Espírito. Ah, Zona Leste. Zona Leste, né, em peso, né? É, em peso. E você não veio sozinho, né, pai? Não, eu trouxe... A gente pode falar o pessoal que veio? Pode Quem falar. Quem é o pessoal que veio? Trouxe o meu irmão, é o João Henrique, o Baleta, né? O Léo Baleta, bem conhecido aí, né? E o Danielzinho, né? Que é o enteado, né? É o famoso boca de fumo. Que eu boca de fumo? Boca de fumo. Dá um tabaquinho lá com papel de pão pra ver se não fuma. Caralho, mano. Tá nessas aí, pai. Sai dessa brisa, hein, cachorro. E quero agradecer muito aí vocês. Que uma honra estar aqui. Vocês é louco. Eu acompanho vocês já faz um tempinho. E traz aqui pra mim, por favor. Eu trouxe aí pra vocês. O meu pai, ele trabalha... Olha, ganhamos presente, Barba! Diretamente de Jericoacoara. Pra quem conhece aí. Vira aqui, Barbinha. Tenta deixar em pé aí, ó. Se não der, coloca essa aí. Porra desse boneco aqui pra. É que. Aí, ó, assim, ó. São as famosas cachaçinhas de Jericoacoara, mano. Tá bombando. A gente tá no segundo mês aí, graças a Deus. Aí, pra também presentear vocês, que vocês merecem. Caralho, não, não. Uma salva. Levanta aí, Barba. Você pode. Uma salva de palmas aí pra galera que mandou. Um presentinho pra nós, que nós nunca ganhamos nada, mano. A gente só dá. Opa! Opa! Ficou estressado. Tá até subindo a audiência aqui depois dessa. Obrigado, irmão. Cachaça de é bananinha, prata e ouro, mano. E ouro. A bananinha, mano, se você deixar gelando, tipo, trincando, mano. Melzinho, sai um licorzinho. Isso, top. E a galera top. Quiser comprar? Mano, comprando, pode ir lá. Compra. Você pode comprar online, né? Que é lá no Instagram do Mr. Oliver. Vai estar tá lá no meu Instagram. Depois eu vou estar deixando o link lá. É, aqui tá Mr. Oliver Quintana. Isso. E vai lá, o pessoal atende bem. E fora isso, também agora é uma transportadora, né? Certo. A gente, fora isso, tá entrando agora as canecas. Aquelas canecas de carnaval, com tirinha, tá, legal. Tal, também. É, agora mais licores. Whisky tá entrando. Agora a nossa primeira linha tá entrando aí. Vai bombar tudo. Que o whisky eu vou mandar pra vocês também. Top. Ai, muita cara, novidade, aí, mano. Aí, caralho. Gostei que nós ganhamos presente. Fechou? Whisky nós gostamos. Obrigado. Como se chama seu pai? É Alves. Alves, muito obrigado pelo carinho. Obrigado a você também, a família inteira aí. Mesmo. E tamo na junto. Na sacana, mano. Agradece. Agradece. E depois a gente vai tomar e vai dar a nossa opinião e a gente vai marcar o arroba deles lá, pode fechou? Dar. É, eu não sou muito de cachaça não, mano. Mas até tomar cachaça de que deixa o pinto duro, né, Barba? Como é? Jambu. Jambu. Tem uma cachaça. Você bebe cachaça, pai? Mano, não sou chegado não, mas... Mas você vai beber também, as... É bom tomar, então. Ô, produção, depois desce um shotzinho pra cada um aqui, ó.
Eu, o Barba e o Barba vai ficar bêbado. Não, então vamos tomar geri, né, pô? É, concordo, né? A cachaçinha, a ouro dá pra tomar quente. É bom que desse. Já começou aqui no jeito. Só abre com carinho, Barbinha. Ó. Abre com carinho. Pera aí que a gente já vai começar a conversar, certo, meu povo? Qual que é pra tomar? Ó, inventar copinho. É copinho, né, pai? É, já. Tá vende esse copinho também? Vende. Caralho, que chique, mano. Tem a borda de ouro, família. É de ouro mesmo, né? É da hora. É, não vem falar que é banhado não, porque, mano... Vamos ser sinceros, mano. Eu já não sei. Não vou virar um bagulho que... Não interessa. É dourado, é ouro. É ouro, certo? É ouro. Legal. Então, mano, qual que vai beber, Barba? Qual que você... Mano, quente mesmo vai ficar cachaçona, né? Que é ouro. A prata. É. Que aí, que essas aqui é mais geladinha, pá, trincando, entendeu? Aí, produção, já pode colocar até no congelador lá, fechou? Coloca aí que no melhor momento a gente vai tomar essa parada aí. Cadê seu copo? Tá aqui, ó. Aqui. Não. Você que já é acostumado a beber, você vai beber num copo aí. Bom. Ah, não é forte não. Né? O cheiro não é forte. Eu não gosto de cachaça, família. Muita gente elogia essa cachaça. Não é forte. Não é cheiro de álcool. Tem pessoas que não gostam, né, de cachaça. Tipo, mano, não gosto. Mas a gente faz experimentar, né? Que a gente vai estar numa feira agora também. Em Pinheiros, Dan. Pinheiros. E, tipo, tem gente que odeia, mas toma essa e fala, mano, legal, vou levar pra minha casa. Não é que nem... Quer mais? Não, tá. Eu coloquei bom, pouquinho, né? Só pra ver, não ficar muito louco, né, mano? Esquenta, né? É. Arriba, nem esperou, nem brindou, você viu com que é, né, mano? Bom. Mas não é forte. Não é forte. Não, é que, mano, é cachaça, né, mano? Tá quente, né, pai? Mas, ó, dessa não pega, eu deixei um pouco na boca. Você já tomou e pum. Mas não é forte. Suave. Imagina uma caipirinha com essa parada aí. Mano, a gente fez... De limão, o bagulho ficou... Nossa, bom demais. Pesado. Mas então, agora não é momento de degustar nada. Obrigado pelo carinho, certo? A rapaziada da... Geri. Cachaça Geri. É cachaça Geri. É. Lá do Ceará. Isso. Tá, pô. Geri com a cara, mano. Tá pensando o quê? Tá pensando que ela tá fraca, Barba? É. Mas é grande bosta, viu, inclusive, mano? Inclusive, lá em Jericoacoara, meu pai e minha mãe tem alguns flats, né? Que o pessoal aluga, vai lá. E nós estamos disponibilizando 3 diárias aqui pro podcast e fazer um sorteio aí no canal de vocês. De 3 diárias de Jericoacoara. Fechou? Ô, louco. Hoje? Não, aí a gente conversa e vocês falam. Beleza. Pode ser no Demorou, fechou? A gente tem uma data aí. A gente tem uma data e você já está convidado também para participar do podcast de aniversário de um ano, né, Barba? Isso. Aniversário de um ano, mas depois a gente troca uma ideia. Fechou? É nóis, fechou. Em off. Você é o barman, então. Você é o barman. Esse é meu chaveiro, esse aí é... Papai, quantos anos você tem? Você nasceu mesmo em São Paulo? Sim. Eu tenho 19 anos, eu fiz agora em junho, dia 24. Um bebê! Sou um bebezinho recém-nascido. E... Você perguntou a idade? É, você nasceu em São Paulo mesmo. Isso, eu sou de São Paulo. Eu, na minha infância, eu cresci na Coab 1. Depois fui pro litoral, em Itanhaém. Eu passei uns 7 anos pra lá. E vim pra São Paulo de volta. Voltei pra Coab, alguns acontecidos, o falecimento do meu avô. Onde foi que a família se juntou e começamos a trabalhar aqui e daí não parou mais. Aí tá até hoje. Até hoje. Faz quanto tempo que você voltou pra São Paulo? Ah, eu tinha 10 anos, faz uns 8 anos. 8, 9 anos, mais ou menos, que tá em São Paulo. Chutando, assim, E a sua infância, como que foi a sua infância? Meu... Época de escola, brincadeira na rua, criado na quebrada, né, pai? Então... Vixe, na Coab 1, mano, eu tinha uns 6, 7 anos. A gente chegava da escola, já tocava o interfone lá, vamos colar no prédio lá. Vixe, era futebol no prédio, valendo o Dolly, aquela fita lá, né? E assim foi, mano. E jogava muito, gostava muito de jogar bola, pá. Tento, né, jogar bola, mas... Eu nem tento porque eu não sei, mano. Se eu não aprendi até hoje, eu não aprendo nunca mais. É difícil. Acho que tem que nascer com o dom, né, mano, pra jogar bola, mano. Porque de verdade, ou você entra numa escolinha desde criança, né, Barba? Você jogava, né? Jogava. Você diz, né? Nunca viu, né? Nunca provou, não tem um vídeo, não tem uma foto com a chuteira, tá ligado? não sei, você diz. Se procurar, deve ter foto. É que faz tanto tempo, não tinha nem máquina de foto antigamente. Era no filme, né? Era aquela coisa. Sério? E na escola, pai, como que era? Bom aluno? Na escola? Mano, real, mano. Não mente que seu irmão tá aqui, se é nós achar que você tá mentindo, não vai perguntar pro seu irmão. Na escola, eu nunca fui estudioso, mano.
Nunca fui estudioso. Mas eu, sempre quando desce a gente aprontava algumas, né? Cabulava no banheiro, pá. Aí a tia vinha, nossa, eu lembro até hoje. A tia veio no banheiro, abriu a porta, eu abaixei as calças pra fingir que tava, né? Fazendo uma necessidade ali. Tava aí, cagando. Eu tava cagando aí, né? Pode falar aqui, então. Foda-se. Aí eu fingi que só tava cagando, aí a tia voltava e fazia uma horinha lá. Aí voltava com o pé torcido, metia mais um louco pro diretor, já era hora de ir embora, vamos. Já com a mochilinha no lixo. Tia réia, tia. Zoado já, mano. Mas escola, gostava da escola? Ah, da hora, né, mano? Na época, quando a gente tem aquela idade, né, mano? A gente fala, ah, escola, caramba, tem que acordar a mãe pra ir pra escola. Que não sei. E hoje a gente tem saudade, né? Porque várias, eu e ele estudamos junto, eu e o Daniel, mano. Nossa, a gente faltava várias, mano, várias. Pior que a verdade, eu tenho saudade da escola, tá ligado? Eu queria poder entrar na Sendino lá, tá ligado? E ver uma aula com os alunos. Ah, não. Não, eu queria, eu gostaria. Sendo de participar do intervalo não, ali. Tá. Ver aula? Assistir aula, mano? É, mano. Jura? Aula que eu gosto. Qual? Educação física. Ah, se eu ficava jogando vôlei, tá ligado? Handball, porque eu não gostava de futebol, mano. Então o professor falava, os homens vão pra quadra de jogar futebol, as minas ficam aqui. Eu ficava com as minas, mano. Se não, por causa de mulher, tá ligado? Porque eu realmente arrumava briga no futebol. É muita briga, mano. E as matérias? As notas, eram boas? Horríveis. Horríveis. Eu repeti 2 anos. Porque assim, a gente passou muita dificuldade. E meu pai teve uma hora que jogou tudo pra cima, falou, mano, eu vou abrir meu escritório. Aí juntou ele e meus irmãos, montaram um escritório. Comecei a trampar lá com eles também. E aí, mano, foi ver, a escola não dá, não vou pra escola não. Isso o quê? Recebi uma graninha, você é louco que eu vou pra escola? Aí foi, né? Repeti 2 anos, eu faltava demais e trampo. Por falta, você falou, repetiu. Por falta. Que não tem como você faltar na escola e ter uma nota boa, mano. Salvava alguns professores, né? Depois que eu repeti os anos, né? Que você arrumava, você descolava ali com os professores, fazia uma provinha, um trabalhinho, já era, aí salvava, né, mano? Entendia que o cara tava faltando pro trampo, né? E tem gente que falta vagabundando em casa, né? Não dá, né, mano? Mas aí por conta disso, por conta de trampo, tive que dar uma, né? Mas aí eu voltei, fico supletivo, agora matriculado na faculdade. Terminou. Chega. Agora tá na faculdade? Vou começar agora em agosto. Vai fazer o quê? Fazer marketing digital, mano. Focar no trampo, né, mano? Isso é louco, mas é da hora. E nessa época aí da escola, você trabalhava com o quê? Mano, era de banco, tá ligado? Empréstimo consignado, entendeu? Aí era análise de sistema, análise de clientes, a gente queria provar as documentações. Mas aí sempre foi indo aí, agora estamos mudando de ramo, porque não dá, a pandemia que salvou, né? Infelizmente, né? Infelizmente para alguns, que muitas pessoas foram descobrindo dons. Eu Sim. mesmo do Instagram, sabe? E muita gente, cê é louco, foi a pior época, mas para alguns foi muito bom, né, mano? Até mesmo pra valorizar a vida, né, mano? A gente nunca ia imaginar que um dia ia vir um negócio, tipo, acabando com o mundo, né? Que o mundo ia parar, né? O mundo ia parar, mano. Tá ligado? Isso aí chocou demais. Eu sempre tinha o maior carinho pros meus pais, nunca desrespeitei. Mas sempre, às vezes, sou respondão, tá ligado? Mano. Ah, mas de vez em quando acontece. De vez em quando acontece. Mas, mano, abre com a mente, respeito, né, mano? Mas abre a mente, né? Meu pai quase morreu, mano. Ficou uma semana internado lá com Covid, minha mãe quase morreu também. Toda a família inteira pegou, aí depois volta e a gente fala, mano, vamos valorizar a vida, né, mano? Lógico, irmão. Valoriza enquanto tem, né, mano? Porque depois que vai embora, puta, podia ter feito diferente. Sempre assim, né, irmão? E na época da pandemia você tava trampando no escritório? Sim, estava trampando também. Tava trampando, aí, né? A gente teve que limitar também, senão não ia dar, né, mano? Aí gente na empresa pegando também Covid. E aí foi. Aí demos uma alavancada. Mas muita dor de cabeça. Meu pai chegou uma hora que, né, chega, vamos mudar de ramo um pouco e agora estamos aí. As cachaças. Isso mesmo. Agora sucesso, com a loja também. Deus abençoe de verdade, mano. E quando você descobriu que você tinha talento pra internet? Irmão, quando eu tinha 12 anos, 13 anos, eu queria ser MC, tá ligado? Tem um vídeo até na internet, mano, eu pequenininho, gordinho lá, sendo MC. Aí uma vez meu irmão fez um funk pra mim, ó, vai, tenta gravar essa. Mandamos lá pro MC Guia. Seu irmão canetou? Meu irmão canetou, mano. Eu sempre fui, mano, pra criar a música, nunca foi comigo. Mas eu queria ser alguma coisa, tá ligado? É algo que, tipo, eu falava em teatro pra mim, mano, arrepiava, essas fitas. Aí tentei ser MC, não deu certo. Ah, vou ser youtuber. Crianção, aí imitava dos outros, não ia dar certo mesmo. Sempre tava lá. Aí no Instagram, eu comecei o quê? Fazendo um sorteio. Ah, mano, vou participar de um sorteio. Sim. Porque, mano, qualquer resenha que a gente se juntava, mano, era risada. Era, mano, a gente ficava da merda, mano. Eu vou contar ainda. Cada merda. Aí teve um pessoal querendo começar, né, interagir, pá, aí começou, né, o pessoal do sorteio veio, aí foi conhecendo, aí, enfim, aí agora
bombou, graças a Deus, o YouTube, o Instagram. Depois de eu ter desistido várias vezes também. Que é difícil, né, mano? Muito, é difícil, muito difícil, mano. Às vezes é até tiração, né, com o Instagram. Sim. Porque, pô, meu... O Instagram tá, é, mano, foda. Hoje, pra mim, a pior ferramenta de trabalhar é o Instagram. É foda. É difícil, é triste, né? É, aí eu comecei a namorar, né? Eu e minha namorada fizemos um ano e tal. Aí eu comecei a postar uns vídeos engraçados no meio dela, mano. Fiz um vídeo mó bosta, era uma perereca lá, uma rã, tá ligado? O cara jogava um óleo na rã. Aí a rã abria as pernas. Aí eu fui, joguei uma água na minha mina assim, ó. Faz, aí ela veio me bater, tá ligado? Mano, tá 6 milhões o vídeo no Instagram. Isso que te subiu. É, foi. Foi esse subiu, vídeo foi. Que... Esse vídeo alavancou. E eu fiquei chocado, eu tinha vídeos melhores lá, mano, que batia 5 mil visualização, tá ligado? Aí bombou, aí no TikTok bombou, foi pra 100 mil, aí parou, né? O TikTok aí parou no 100 mil. Aí, mano, agora eu tô aí, focando, fechando parceria com o Kawaii, tá ligado? O Kawaii agora é dos caras que eu como influência deles. E agora não paro mais, mano, se Deus quiser. E sua mina nesse vídeo aí, foi combinado? Não, não foi. Não foi combinado. A gente tava brigado. Tava brigado, é. Só que eu tava errado, né, pai? Aí eu tinha uma maneira pra pedir desculpa, né? Aí eu fui lá, eu irritei ela, me bateu já dando risada, falei, já era, consegui. Porque a bichinha é brava, a pequenininha é brava. E quando é combinado, não é tão... Não é. Não dá um resultado da hora, tá ligado? Dá, então o bagulho tem que ser realmente... É, o Toninho Tornado comentou isso aqui, né, nas pegadinhas, né? Quem? Toninho Tornado, lembra? Toninho Tornado, né, Zica? Se foi um dos primeiros podcasts aqui, quem não acompanhou também vai lá. Acho que foi o segundo, né? Foi o Eros e depois foi o Toninho. Lá, dá pra ver ali, ó, no quadrinho de fotos, Barbinho, lá. O Eros o Toninho Prado, foi o segundo. Toninho Tornado é o segundo, Foi o segundo. Eu sou fã, parça, eu sei que tô falando aqui. Aí, cara, moleque, acompanha nós, da hora, fico feliz. E as ideias pros vídeos? Difícil. Eu sempre quis ter vontade dessas fitas, tá ligado? De entrar no Instagram, YouTube, fazer música, mas eu nunca tive criatividade. Só que, mano, eu parei, falei, Pedrão, ó, é agora, mano. Ó a oportunidade que você tá tendo, agora você precisa pensar e, mano, e vamos, tá ligado? Aí foi, sentei, peguei o celular, fiz um roteiro. Falei, caralho, saiu um roteiro, tá ligado? Fiz o vídeo, pum. Aí bateu o primeiro. Aí o primeiro vídeo, depois de eu ter bombado, já bateu 500 mil. Falei, caralho, é isso mesmo. Stories, 30 mil pessoas. Falei, mano, o que tá acontecendo? Morrendo de medo, mano. Tipo, mano, é 30 mil pessoas que tava vendo meus stories, tá ligado? Mano, hypei, pum. Aí eu fui fazendo outro, fiz mais um roteiro. Todo vídeo que eu faço é com roteiro agora, tá ligado? Eu consigo pensar, colocar minha mente no lugar certo e sair os vídeos, tá ligado? Mas é difícil. É difícil porque eu trampo, tá ligado? Eu não tô criar, vivendo do Instagram, né? Ainda. É, parar, tem um... Mano, imagina o dia se trampa pra caralho. Chega em casa cansado, aí você briga com a mulher. Mano, precisa de humor, mano. E meus vídeos é humor. Então eu preciso estar bem humorado, mano, exato, pra hora. Não adianta eu fazer um vídeo um vídeo mal engraçado que eu lá com o cara de cu, mano, não vai sair. Não sai. As falas podem sair, mas só as expressões. Tem que ter a expressão. E o pessoal sente, hein, mano? Sente. O pessoal sente. O pessoal que acompanha, te conhece. Vai falar, mano, você não tá o mesmo. É, mano, e teve gente que falou, tá ligado? Lógico, Pedro, não, ou você tá sumido, tá ligado? Aí teve gente perguntando se aconteceu alguma coisa. Porque, mano, foi uma semana que eu passei, foi aquela semana estressante, tá ligado? Eu falei, mano, preciso fazer outra coisa. Não... Aí passa aquela semana, peço desculpa, vamos lá. Aí um vídeo zica, aí bomba de novo, tá ligado? Agora fosse um vídeo eu com as branquelas brasileiras, mano. O bagulho no Instagram lá deu uma... Tava mínima de visualização. Só que a última vez que aconteceu isso, tipo, travou na visualização. Mano, o bagulho bombou, foi de 6 milhões. Quase que eu desisti naquele dia, tá ligado? E agora o Kawaii tá subindo, tá ligado? Tá chegando a 10 mil e o TikTok tá chegando a 25 mil. Aí eu falei, mano, vai, já era, vai hypar de novo. Aí é outra oportunidade que eu vou ter de... Tá, né, com alguma agência no Kawaii, no TikTok? É, uma agência do Kawaii me chamou, só que, mano, imagina, 24 dias seguidos você tem que postar vídeo todo dia. É fácil, cara. Não é, né? A gente faz isso aí, mano, é fácil, cara. Mas ganhando dinheiro nenhum, viado. Ah, não, ganha. Isso é 20 dólares, viado. É foda. Você tá no Brasil, mas tá recebendo moeda americana, né, não, Barba? Eles pagam bem. É 5 a mais do nosso, cuzão. É, isso mesmo. Só que aí, o que eu vou fazer? Eu vou entrar na próxima inscrição, tá ligado? Porque agora tá dando... Mano, minha vida tá só trampo. Tem que ir devagar, mano. Tem que ir no momento certo. Não adianta. Fazer um bagulho bem feito. Entrar pra não entregar. Não, vai ser difícil. É, e ele que cria os conteúdos, né, os vídeos. É foda. E eu sozinho, tá ligado? Às vezes meu pai... Uma vez meu pai chegou com uma ideia de... Tá, que meu pai às vezes tem uma cabeça mais, né? Aí eu falei, não, vamos voltar, vamos, né? Aí minha mina vem dar às vezes umas ideias. Aí eu falei, não, com essa ideia eu vou usar ela em algum bagulho, mas não vai ser ela. Juntando as ideias eu deles, vou juntando, sim. E vai também, vai, tá ter outras ideias através da ideia. Agora a minha meta, eu quero fazer uns bagulho de signo, tá ligado? Eu fiz um de... Mas esqueci o signo. De touro, né? De touro, tá ligado? Você é touro, não é, Barba? Você é touro. É, não, não é touro, foi touro. Leonino, desculpa, foi leonino.
Aí, mano, teve até página de signo lá postando meu vídeo, colocando eu como crédito. Aí eu vou fazer um vídeo, tipo, mano, com vários signos, tá ligado? Tipo, foi leonino no trabalho. Meu irmão é leonino, o outro irmão mais velho. Mano, ele é doidão, tá ligado? Porra louca, tá ligado? Aí tá começando a legal, foi legal também. Aí eu vou entregar esses conteúdos, depois vou focar em outros. É, o legal é que essa página deu crédito pra você, né, mano? É. O ruim é se a Record pegar o seu vídeo, ele não vai te dar crédito. Não vai porque dar. Roubou um vídeo nosso, né, Barba? Roubaram um vídeo aí do filho da Deolane que esteve aqui no Na Sacada. Sacanagem. E passou na hora do Faro. Aí, Faro, gosto de você pra caralho, certo, irmão? Sou seu fã, acompanhava. Dança, gatinho, imagem, dança. Né? Mas não dá crédito, lá na sacada. Foi sacanagem, a mais, né, mano? Tá, vou entrar com o processo. Tá recriando conteúdo dos caras, né, eu mano? Eu vou processar a Record, ó. Eu tô falando pra vocês, ó. Pode ter certeza que eu vou meter um processo na Record e não vai ganhar dinheiro. Fechou, Barba? É isso. Tá comigo? Tamo junto, ó, cara. Vocês, diretor, você tá comigo? Vocês criam um processo na Record e eu no Patati Patatá. Por quê? Ah, meu pai foi Patati, mano. Foi o primeiro Patati. Sério mesmo? Foi o primeiro Patati. Seu pai era palhaço? Era palhaço. Ele cantava nas noites antes, tá ligado? Aí conheceu minha mãe, blá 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 tal. Aí, um pouquinho antes de conhecer minha mãe, ele era do Patati. Ele foi o primeiro da dupla, tá ligado? Ele chegou a ajudar no desenho da roupa. Era Bololó e Beleléu antes de Patati Patá. Chegou aí na Eliana. Nossa, que nome merda, né, mano? Foi uma bosta. Como é o nome? Bololó e Beleléu. Antigamente, né, pai? Você é louco. Aí, mano, meu pai foi Patati, tá ligado? Aí começou a hypar, mano. Saiu fora com os caras devendo ele. Mano, meu pai comia com o dono do Patati Patá dentro de uma Brasília. Eu sei, mano, de cor essa história, porque meu pai, mano, todo Lógico. Dia fala, tá ligado? Comendo uma marmita, tipo, gelada, mano, dentro de uma Brasília, tá ligado? E saiu lá, os caras devendo meu pai. E foi. Uma mão na frente, eu outra ia trazer o disco. Tem um disco vinil com a foto do meu pai lá na dupla, tá ligado? Caralho. É, tinha dançarinas antes também. Tipo, aí, lá, já mete o processo, pai. Então, é Record e Patati Patatá. Record e Patati Patatá vai ser processados já era. Pelo Na Sacada e pelo Pedrão, fechou? Tamo juntão nessa aí, irmão, é isso. Ó, mandaram aqui, ó, quem é a Amanda Batista? Conhece? Não. Falou, ó, totalmente diferente do irmão dele. Ele quietinho, o irmão atentado nas revoadas. É, aquele lá, mano. É, eu sei. Ele já chegou aqui falando o quê? O moleque é o rei das revoadas, é o rei delas. Ó, o canal do Regis. Você é solteiro, pai? Ah, graças a Deus eu não falei merda, né, mano? Já pensou? Não, o canal do Regis, tô bravo com ele. Tô bravo com ele, não vou nem ler comentar porque ele nem tá mais assistindo. Ele entrou e saiu. Falou que o Profissionais tá pegando hoje. Tá tendo hoje. Profissionais pega todo dia, graças a Deus. Rua Itapura, 926, lá no Tatuapé. Quer encontrar a gente, quer um bar de qualidade. Os moleques tudo vai lá. Você tava lá ontem, você falou. Ontem. É, aí, ó. Você vai lá também, mano? Ah, vai lá, vai fumar papel de pão lá que você vai ver, rapaz. Tá ligado, poucas ideias, viu? Eu tô com uma pessoa diferente lá. Olha lá, você viu? É o quê? Só não divulga muito, não. Uma pessoa diferente lá. Ah, então deixa eu ficar quietinho, então, né, mano? Ó, a Casa Padilha aí também mandou um superchat aí, ó. Obrigado pelo carinho. A Universal é foda, processa, meninas. Da Record. Ah, eu não tava entendendo. A Universal é. Puta, pode crer. Ah, eu vou tentar tirar um dinheiro, né, mano? Vai que nós ganhamos dinheiro, né, Barba? Já compra apartamento aqui do lado, já faz uns quartinhos pra nós, né? Ou aqui em cima, né? Fazer triplex. Dupla sacada. Já pensou? Dois podcasts rolando ao vivo? Chique, hein? Já era, hein, papai? Não dá conta nem de um, viado. Nem de um. É louco, maior responsa, mano. É, imagina vocês. Mano, o pessoal pensa que é fácil, louco, cuzão. Mano. O pessoal às vezes não valoriza o trampo que a gente tem, tá ligado? Por isso que eu vou, tipo, parabenizo de novo vocês, não, mano. Obrigado, porque irmão. O bagulho é louco. É difícil. O convidado tá em choque aqui de falar da vida do convidado. Ó, eu tô em choque de falar da minha vida, mano. Mas os caras conversar ao vivo com as pessoas que seguem. Mano, esse é o problema. Não sei nem falar, mano. Esse qual que é o episódio? 135, mano. Pra quem desacreditou, hein? É, tamo aí, papai. É. De pouquinho em pouquinho, degrauzinho por degrauzinho, de um em um. A gente fica feliz com um inscrito a cada dia, a cada mês, a cada ano. Aos poucos. A gente quer bater 100 mil esse ano ainda, né? Então se vocês puderem ajudar a gente aí, a gente vai. Já se inscreve lá pra fortalecer aí. Exato. Produção, tá subindo os inscritos aí? Vamos ver se o público do Pedrão tá se inscrevendo, tá gostando, né, mano? Aí, né, mano? Ô, pai, nunca pensou em fazer um stand-up, não? Essas paradas? Pai, pensar a gente pensa até todo dia, mano, mas é muita responsa. É, que nem eu fui lançado lá na mídia como humorista. Eu achei um nome muito forte, humorista. Sim. Eu não chego a ser humorista, tá ligado? Porque, mano, é muito doido. Eu tenho dificuldade de criar um roteiro pra um vídeo de 30 segundos, pai. Imagina fazer um texto aí pra
milhares de pessoas vendo você. E já pensou, se conta uma piada na merda, ninguém ri, fala, mano, já era. Ah, mas acontece, cara. Ah, mas é. Às vezes o que é engraçado pra mim, não é engraçado pra ele. Isso também, é verdade. Essa semana a gente tava até falando do Léo Lins, né, cara? Não, já vai existir esse assunto aí. Mas eu sou imitador, né? Também, não sei se vocês. Você é imitador? Eu não posto muito no Insta, não. E você imita quem? O William Bonner. Então, dá uma boa noite aí. Não, pera aí, então. Produção, corta a câmera pra nós aí, fechou? Ó, então hoje, esquece o Pedro, que hoje nós estamos com o William Bonner. William Bonner, aqui na nossa frente. Okay. E ele vai falar sobre o Jornal Nacional, né? Yes. Vai falar sobre as notícias de hoje, no bairro do Tatuapé, Zona Leste, São Paulo, quem morreu, se o Bolsonaro vai ser preso, se não vai, quem vai ganhar a eleição. Então, vamos lá, William Bonner. Olha aqui, William Bonner, hein? Boa noite. É só isso, eu tô zoando, só caralho. Por isso que eu falei boa noite, já esperava essa aí. Já esperava. Boa noite. Como que é de novo? Então vai de novo, vai. Boa, pra nós. Mudou agora. É. Ele é Bonner só, né? Não é Bonner. Ah, em inglês. É da Zona Leste, pai. ZL, né? É. ZL tá numa sacada, então ZL. Pode esperar qualquer coisa. Qualquer aqui, coisa, né? Piada bosta que separei, né? Oh, Daniel Nascimento. Quem é Daniel Nascimento? Daniel Nascimento é ele ali, ó, que tá ali, ó. Ah, ele pediu aqui, ó. Pedro, conta a história do cacto na bunda. Ah, mano. É bem lembrado. Isso aí é. Irmão. Não vai falar que você enfiou um cacto na bunda, né, mano? Eu não enfiei, mas vamos lá. Eu tava numa mudança, minha mãe tinha um espaço, tipo, de uns bagulho de Buda, assim, eu não sei nem falar, tá ligado? Espaço zen. É, um espaço zen. Ela tinha esse espaço e nós estávamos fazendo uma mudança, né? Fazendo, mano, a gente suando, a gente tinha só aquele dia pra fazer a mudança. Aí meu irmão chega, o gordão que tá ali, né? Chegou em mim e pegou, sabe aqueles cactos pequenininho de pelinho, mano? Sim. Pegou minha calça, assim, enfiou na minha bunda, mano. E, tipo, colocou dentro da minha cueca, assim, na bunda, mano, já era. Pra quê? Enfiou na bunda ou na cueca? Na cueca, mano? Onde fica o bumbum. Cara, foi na busanfa, né? Aí, mano, acabou já com a mudança, né, mano? Aí eu, parça, chorando, eu tive que pegar durex, pasta de dente seca e ficar tirando assim, ó, toda hora. Fiquei uma semana sem ficar com a bunda na cadeira. De bunda pra cima. Espetaram a sua bunda, então. Caralho, mano. Então você tomou uma cactada na bunda. É, tomei, né, pai? Ah, fazer o que? Acontece, né, mano? Mas foi foda, parça. Aquele dia foi que ia morrer. Não sei, mano. Vai que, sei lá, vai que tem veneno no bagulho, já pensou? Louco da cabeça. Nós não tava demais. Ah, mano. Mas, mano, é da hora essas brincadeiras, né? É. Hoje você faz isso, é bullying, né? Muita hoje coisa. Você faz isso, é processo, tá preso. É que é meu irmão, né? Vou processar como? Ah, não, mas tem irmão? Não, tem irmão que mata irmão, caralho. É. Oh. Ah, a menina lá que matou os pais lá na pancada. Ah, Suzana von Richthofen. É, Suzana Richthofen, que saiu até pro Dia das Mães, né? Ah, já saiu várias vezes. Vai, né? Dia das Mães, Dia dos Pais. Ó, antes da gente trocar esse assunto, do Léo Lins, né, Barba? É, que a gente tava falando. Show tava da falando demissão de humor, né? Do Léo Lins do SBT, que o Silvio Santos mandou ele embora. Mano, eu acho que. Porque ele é um cara da hora lá, pra tá lá, entendeu? Já tá difícil encontrar uns humoristas. Eu, particularmente, mano, acho que o cara. Engraçado pra caramba. Se um minuto de ideia que deve trocar com ele, você casca o bico, mano. Mano, então, eu nunca achei graça em stand-up. Os moleques colocam aí Thiago Ventura e tudo mais. Tem uma coisa ou outra que eu dou risada. Eles racham o bico. Sim. E eu fico, mano, não entendi. Eu sou meio lesado, tá ligado? Meio. Não é nem porque você não gosta ou porque você não gosta. Não, é porque eu não entendi mesmo. Eu sou meio lento, tá ligado? Mano, na segunda-feira a gente tava aqui fazendo uma reunião e aí colocaram o Léo Lins. Como que é aquele bagulho lá? Bullying Artes? É. Bullying Arte. Arte, é. Truta, eu não parava de dar risada, eu quase mijei nas calças, viu? Eu nunca tinha assistido, mano. E aí, na segunda-feira mesmo, ele foi uma. Eu acho que eu fui a zica dele, mano. Será que eu fui a zica dele? Ah, não, né, cara? A sociedade é muito, tá muito chata, eu acho, né, cara? O negócio tá muito chato, não pode fazer. Não é, a piada. Mano, pensa assim, ó, a piada é pesada, é. Mas assiste o que você quiser, cara. É, tem isso. É isso, você já sabe que o cara é pesado. É e aquele vídeo lá é um show antigo já dele, né, mano? Ele é pesado, ele é leve, né, mano? Ele é magrinho, pesado é você, Barba. Não, eu. Ele é. Nós somos
Pedro é pesado. Pesado, é. A sacada tá aguentando tá hoje, hein, mano? Sacada tá aguentando o Tony, hein, mano? Sacada de Pedro. Ó, a Janaína mandou uma pergunta aí, Barbinha. Faz essa da Janaína aí, ó. Janaína. Aí, essa primeira aí, ó. Ah, o pessoal mandou, a gente faz. Janaína, né? Itri. Pedro, é verdade que sem óculos você é vesgo? Puta. Eu sou. É vesgo mesmo? Eu posso mostrar pra vocês, vai. Vou mostrar. Aí coloca o óculos e fica normal. Ah, rapaz, mas eu não gosto que dá risada, tá ligado? É, tipo, acho zoado. Não, parça. Não, zoado. A Juliana falou, Pê, tira o óculos. Eu sou normal, caralho. E a Juliana falou, tira o óculos pra ver como você fica. É, de não. Boca, de novo. Em off ali, pai, em off, você tem uma semelhança com o Toguro, fechou? Ele tem uma semelhança com o Toguro, Barba, você acredita? Não, assunto. Não. Eu sou um cara forte, sou... Vamos lá. Não, nada de músculo, não. Adivinha, Barba. Pode falar, Barba. Não, mas é mentira essa fita. Cara tem fimose? O irmão dele cara falou tem fimose? Falou não. Que ele tem fimose. Não, é mentira essa fita. Não. Pai, se o é seu mentira, irmão pai. Sangue... Pai, só vou mostrar a foto da minha rola. Ele viu você, ver, pode mostrar. Sua mulher tá na live aqui? Deve estar, tá. Ela chama? Ela pode confirmar. É, Melissa. Como? Melissa. Melissa. Beijo, meu amor. Melissa Itri? É. Ela mandou um superchat agora. Obrigado, Melissa, mas já confirma aqui, o Pedro tem fimose ou não? Eu não preciso nem olhar pra câmera. Peraí, então essa Janaína Itri é parente? Deve ser parente, eu não conheço. Não. Você não conhece? É, porque é Itri. Itri, é. É. Uma tia. Mas e aí, é verdade mesmo que tem fimose ou não é? Não. Fimose é uma coisa natural, pai. É natural, se o tivesse, pai. O Toguro é comilão e tem fimose. É, parça, é normal, mas eu nego, é mentira. É piada de, parça, eu sou não, você nega ou você não tem? Não, não tenho. É, eu nego, é foda. Negar, né, mano? Não tenho. Negar é fácil. Não tenho mesmo, não tenho. Vou esperar sua mulher confirmar. Ela vai confirmar. Mas não tenho, pai. Olha, a Casa tivesse... Padilha aí, ó. Falou aí, ó. Galera, tá pesado agora. Ó, nossa, rolou um superchat pesado agora aqui, hein, mano. É, mano. Ó, vamos lá, ó. Casa de Padilha mandou aí, ó. Meninos, vocês estão muito sérios hoje. Faz o Pedro dançar. As ideias. Calma aí. Vai chegar essa hora. E a de baixo do... Não chegou pra mim. Ó, mandou aqui, ó. O Pedro é gago também. Ah, isso. Você é gago. Quando eu tô muito nervoso. Esse superchat que não chegou nada pra nós, Barba. É, não veio a mensagem, né? Não veio mensagem, mano. É, o Alves Service Cred aí. Soluções financeiras. Manda mensagem aí que a gente lê. Acho que ele só. É, pode mandar. Esqueceu de. É, pode digitar. Ser. Se for alguma mensagem, mas eu agradeço pelo superchat. Da Melissa também. O pessoal que tá mandando superchat, obrigado. E é isso. A Melissa tá falando que não tem, não. Nossa, não tem, hein? Falando, pai. Nossa, é louco. A mulher já falou. Mas deve ser foda, pai. Mas tá um bullying aqui, né, mano? O cara é vesgo, o cara é gago, o cara falando, é, pai, tem fimose, é... mano. Se eu não estourar por bem, é por mal, né, cuzão? Exato. Fala bem ou fala mal, fala de nós, fala né, de não? Fala de nós, né, pai? Tá bem de amigo, mano. Amigo verdadeiro é isso aí. Ô, Barba, vamos... Vamos na plaquinha? Vamos, porque eu quero saber de polêmica. Vamos ver. Primeiro quadro... É o aceito recusa, tá? Demorou. Então pode ficar tranquilo. E ó, a Melissa, eu não sei se a Melissa, ela acompanha o Na Sacada. Mas Melissa, você sabe que nós temos um outro quadro depois, calma, né? Calma, deixa pra depois. Não, só pra ela se preparar lá. Eu tô aqui já, isso aí é... Então ela parece que ela é gente boa. Parece. Ó, falou até que ele não tem... Não tem fimose. Fimose, mano. Não sei se é verdade. É, também não sei, de repente ela tá ajudando tá ele, ajudando, né? Tá ajudando, né? Os cara. Ó... Ô bom. Barba, tira, coloca um pouquinho pra lá isso aí, deixa o bonequinho aqui, ó, com a cachaça dele, fechou, cuzão? Pode beber aí, fica à vontade. Já era. Ô Pedrão, e, ó, esse aqui é o aceita ou recusa. Certo. Vão aparecer algumas pessoas aí na tela, imagina que você vai fazer uma resenha, uma revoada lá na sua casa, e essa galera tem que entrar na sua casa, se você aceita ou recusa. Demorou. Aí você mostra a plaquinha verde ou vermelha aqui pra câmera do meio. Fechou. E mas a justificativa. Mas você tá enxergando a câmera do meio? Tô. Ah, demorou. Só sem óculos não dá, né? Eu enxergo as três de uma vez, né? Papai, mas o bagulho é o seguinte, aqui tem que ser sincero. Pode deixar. Fechou? Vamos que vamos. Não vem sabonetar não, porque a gente tem uma equipe de juiz atrás. É, você veio com os juízes, fechou? Então, se alguém ver que ele tá mentindo, pode mandar o bracinho pra nós aí e desmentir. Fechou? Demorou. Então, produção, joga o primeiro na tela aí, vamos ver. Rezende. É, um panaca. Panaca. Eu não gosto dele, mano. Eu acho muito besta, tá ligado?
Não, desculpa, até esqueci aqui, ó. Tá. Não, acho que é bestalhão, tá ligado? É, ele é muito forçado, e fora também os vídeos que ele fazia com a Virgínia, que agora é atual da Zé Felipe, você vê que o tratamento é muito diferente. Sério? Se ele pega uma mina, ele trata, parça, eu acho que é respeito acima de tudo, tá ligado? E isso não tem no resenha, mostro de novo aqui, ó, o Showroom manda direct pra nós que nós resolvemos. É isso mesmo. É Pedro contra Pedro, o Oliveira ganha. Oliveira ganha. É, mas é o Panaca, não, Panaquinha. Não gostaria de trocar uma ideia com ele? Não, parça, é perder tempo, cuzão. Não dá. Então olha pra cá, mas acompanha os... finge que ele tá na sua frente. O que você falaria pro Resende de hoje? E aí, Panacão, suave, parça. É nóis, bom trampo aí, eu vou seguir a minha, você segue a sua. É, exatamente. Na verdade é essa, Segue o ser, tá estourado lá, pá, mano. Você acompanha os conteúdos? Não, eu acompanhava quando eu era criança, tá ligado? Que já tá ficando velho, né? Sim. Já deu também, né? E não dá. Acompanhar quando era criança, porque o conteúdo era bom, né, mano? Não tinha o que fazer também, mas o conteúdo até que era interativo. Mas nunca achei muito bobão. Então, é isso. Cruzado. Então, Pedro mandou um recado ao vivo pro. Ô, produção. Resende. Porra, tá foda, hein, viado? Tá foda. Mas é isso. Cremosinho desse Zica, mano. Ele compartilhou e curtiu o meu vídeo lá com a minha namorada, que estourou de 6 milhões lá. Ele deve ser um cara firmeza mesmo. Eu casco muito bico com ele, então. Mano, chamaria sem dúvidas pra resenha. Deve ser engraçado. Mano, ele é muito deve engraçado. Risada, né, mano? É. Já mandei mensagem pra ele, já me respondeu também. Ele é de boa. E a gente tá esperando o Cremosinho aqui na sacada. Fechou, Cremosinho? Você prometeu pra nós que ia vir, hein, mano? Você prometeu. Então, Cremosinho, aceita. Aceito. Ele é forte pra caralho, hein, mano? Aí, ó. Trincado. Olha a cara dele, é muito engraçado. Mano. Manda o próximo. Nino, mano, esse menor é zica. Não, papo mesmo. Ele é uma superação também, né, mano? Pô, tem o quê? Fez 17 anos, se não me engano. 16. Né? 16 anos, pai. É o que ele tem, tá ligado? E foi superação mesmo, mano. É, não foi, os caras podem ver agora, tem tudo, mas não foi fácil. Não chegou, tá ligado? Então, o cara é um moleque humilde, zoou mesmo com todo mundo, tá nem aí também. Você conhece ele? Conheço, acompanho todos os dias ele, mano. Ele, aí anda com o Cris lá também. Os mas cara, você os conversa cara, com ele? Você já não, chegou não, a trocar ideia? Nunca troquei ideia com ele, nunca. Mas o maluco deve ser firmeza, humilde pra porra. Então, Nino, aceito aí, ó. Acompanha então, Nino. Dá uma moral pro cara aí, né? Responde na direct que ele vai te chamar, certo, cuzão? Já respondeu nós, falou que ia vir aqui também na sacada. Não veio, né? Não, depois falou que não tinha mais interesse. É, então. É, depois o pessoal fuzilou ele aqui, né, mano? É. Mas é isso, tamo junto. Mas foi a galera, né? É, a gente é neutro. É. Próximo. Às vezes. Ô, produção, que porra é essa, viado? É esse agora? É. Everson Zóio. Everson Zóio, eu acompanhei muito ele. Quando eu queria ter canal no YouTube, era desafios, né, na época. Desafios, eu me espelhava muito nele. Ele é meio bobinho, né? Pá, mas é o jeito, né, cuzão? É da é hora. O jeito dele. Você vê que o pessoal gosta, deve ser, né? Um cara muito humilde também. Deve ser um cara muito humilde, tá ligado? E isso que, parça, ganhou a pessoa. Você pode ser o que for, tá ligado? Mas a humildade é que vai falar, mano, você é o cara, você é zica. Humildade move montanhas e a mesma coisa que a fé, e tamo aí, tá ligado? Com certeza. Monstro demais. Chamaria. E eu vou falar engraçado pra você, eu tive o prazer de conhecer ele, que ele foi lá no meu bar. Da hora. E, mano, o moleque é humilde pra caralho. Mesmo. Pra caralho mesmo. Quero conhecer, deve ser do Zica mesmo. Tamo junto, Zóio. As ideias do cara, as ideias. Outro superchat chegou aí, Barbinha. Chegou, mas não veio a mensagem de novo. É, de novo. Ele mandou um coraçãozinho mandou depois coraçãozinho, ali, ó. Né? Obrigado, Alves Service Cred, soluções financeiras. Então, se precisar de alguma coisa... Soluções financeiras... É com Alves Service Crédito. É isso. Crédito, né, família? É. Esquece tudo. Bruno Vinícius. Não, peraí. Antes de falar Bruno Vinícius, pra quem não conhece, é o dono de um outlet lá no Tatuapé. Fechou? Mas não vou falar o nome, né? Pra não fazer propaganda, né, Bruno? É, não sei que queira cravar quem é ele mesmo, né? Caso ninguém conheça. Não! É o Bruno Vinícius. É isso. É você. Irmão, o Brunão, eu tive a oportunidade de conhecer ele antes de eu ser, né, tá estourado no Insta. Até então, né, ele tirou foto comigo, foi humilde comigo, pá. Só que aí, meu, eu sempre frequentei a loja dele. Mano, eu e minha família já gastamos uns barão lá, viu, mano? Põe barão. É, e acabei me chateando um pouco com ele. Perdeu toda aquela essência de maluco que eu sou fã. Eu era muito fã dele, tá ligado? Só que é quase uma farsa, vai. Quase uma farsa. É, ele é uma farsa ou a loja é uma farsa? Ele é a farsa.
Que a loja eu pago um pau mesmo, foda-se que, tá ligado? E eu continuo. Foda-se o quê? É, foda-se ele, tá ligado? Ah, tá. Foda-se o Vinícius. É, pô, isso é porque eu gastei já bastante lá, tá ligado? Metade daquela loja é sua, então. É. Mais ou menos. Mais ou menos. O carro que ele tem é teu, você que bancou o carro. É, né? A gasosa vai, né? A gasosa vai. A conta de luz vai, né? Só que aí eu me chateei um pouco com ele, né, mano? Era uma Páscoa e depois disso a gente virou muito íntimo. Não muito íntimo, de ir pra casa dele, virar parceiro, pá. Pra mim, eu era já íntimo, tá ligado? Eu chegava lá, gastava, ele trocava uma ideia. A tia lá, que fica no caixa, trocava uma ideia comigo, me respeitava, falava pra ele, ó, você tem que andar com o Pedro, que ele que é da hora, namora. Sempre zoou, tá ligado? Só que aí, no dia de uma Páscoa, né, eu fui levar uns presentes pra ele, da loja lá do meu pai e minha mãe de variedades, a gente faz azulejo, caneca personalizada. Entreguei com a foto dele, mano, o bagulho ficou da hora. Um azulejo, uma caneca personalizada e um chocolate, sei lá. Entreguei pra ele, tá ligado? Aí na hora de postar o arroba do Insta, não, eu não fui por interesse. Não é que eu fui por interesse, sim, parça. Eu já considerava o cara. Mas eu preciso também do cara, parça. Não é interesse isso, o nome disso. Senão eu já desde ele também precisou dos precisa, outros, né? Sempre, e precisa, precisa até hoje. Precisa até hoje, tá ligado? Ele precisa que eu vou lá amanhã na loja dele. Ele precisa que todos os MC vá lá. Senão não é ninguém, senão parça. Vai ficar esquecido. É, vai ficar esquecido, tá ligado? De cliente, né? Também. É, sim, lógico. Aí eu entreguei pra ele, eu passei o arroba. Tipo, eu até falei pra ele, eu juro pra você, eu falei até pra ele. Eu falei, mano, nem esquenta com a roupa. Eu não gosto disso, de achar que eu tô sendo interesseiro. Se ele não postasse o arroba, pra mim seria melhor, tá ligado? Só que aí ele foi, ele me ouviu, ah, qual que é o nome? Falei, eu falei, não, não é esse, não é esse. Aí ele foi, mesmo assim, apertou numa arroba que nem existe, tá ligado? E, tipo, meteu o Miguel. Eu falei, mano, vou deixar o cara tá numa gravação, eu tô atrapalhando ele, querendo ou não. Fui pra loja, depois de manhã, na segunda-feira, era umas meio-dia, pra também não atrapalhar, mandei uma mensagem pra ele, falei, ah, irmão, o arroba tava errado. Dei um salve, só visualizou, tá ligado? E agora também recente, eu ia pra fazer vista lá, né, ia saindo em alguns jornais. E eu falei, mano, eu acho que eu vou pedir pra ele um kitzinho pra patrocinar, mano. Vamos pra mídia, vamos que vamos. Tem um vídeo de 6 milhões, expliquei pra ele no WhatsApp pessoal, né? Porque não é qualquer um que tem um WhatsApp dele, sim, né? Peguei o WhatsApp pessoal dele, mandei pra ele, pá. E, tipo, só visualizou, irmão. Tá ligado? Isso me chateia, porque, parça, minha família já gastou muito lá, mano. E pelo menos uma satisfação, né? Ó, não vai rolar. Irmão, isso, eu ia ficar suave, parça. A mesma coisa do arroba, se ele não postar, você vai ficar tranquilo. Se ele falasse, irmão, não dá, porque eu até entenderia, tá? Porque deve ser foda mesmo, mano. O kit lá não é barato. Pra ele seria barato, né? Mas enfim. Mas é. Dá pra entender o lado dele. Porém, aí só visualizou, parça. Ele me veio, né? Todo final de semana lá comprando uma roupa, né, mano? Né, deu um, e no mesmo dia tinha acabado de comprar um tênis, né, da Hugo Boss, né, todo mundo sabe o preço, não é caro, não é barato. E aí me chateou. Então eu falei, mano, então que adianta ser uma pessoa no Insta só pra agradar os seguidores, pá, e ser outra lá fora? Não adianta. Então, bom, eu queria assim, um dia ter uma resenha com ele, tá ligado? Mas essas fitas já me chateou, então não preciso disso. Isso é uma polêmica aí, né, Barba? É. Algum MC falou não, que não, foi um influencer. Foi um influencer, eu vi essa fita. Esqueci o nome agora, fugiu. Que falou que as roupas que vem de que os tênis eram falsos. É, que as caixas não eram iguais às originais e tudo mais. E aí? Felipe Silveira. Felipe Silveira, o que vocês acham disso? Mano, eu nunca entrei naquela loja, na verdade, tá ligado? Mas, assim, na minha opinião, mano, truta, as caixas que mostra realmente um viado não se compara com uma caixa de um tênis original. Fechou? Pra mim, mano, eu não compro tênis de 10 mil real. Não compro porque eu não tenho nem condições. Certo. Fechou? Mas, mano, você vai pagar 10 mil real num tênis. O bagulho vai vir uma caixa de papelão igual um Nike de 600 conto. É foda, pô, os tênis vêm no saquinho de veludo. E assim, caralho. E ele já foi num podcast há um tempo atrás, aí ele falou que no começo ele vendia roupa falsa, né? Não vamos dizer falso, mas réplica, né? Réplica, né? Primeira linha. É réplica ou falsa? É falso, né, Barbara? Isso, você tem razão, pai. Pô, desculpa. Né? E o preço que cobra não é um preço barato, né, mano? É foda. Não sei hoje em dia como é que tá, né? Mas ele já falou. Ele teve a oportunidade de vir aqui no Nessa Cara também, né? Marcou. O convite foi feito. Ele confirmou a presença. Ele e o MC Eric, que é o MC que ele tá empresariando. Agora esse moleque eu acho zica, viu, mano? Eu acho da hora. Tem mas aí o Bruno Mendes aí, de última hora, falou, ah, não vale pra ir, a assessora dele. E aí nós pedimos pra que fizesse um history, né, falando que não iria, porque não podia queimar a gente. Até quando o Eric chegou aqui, o Eric falou, talvez ele venha, tal, não sei o que, mas... pra dar um salve. Mas não veio, não, mas também não faço nem questão. Brunão, boa sorte na sua vida aí, mas também não faço questão do seu dinheiro, da sua presença, do seu nada.
Só que é isso, verdade, sucesso. Qualquer jeito, né? Melhor ainda até. Com certeza. Não, claro, eu vou passar, pegar uns kits, né? Que é os kits loucos, né? Eu tô com um kitzinho de lá, mas... Mas que nem as roupas de original e falso, eu acho que, tipo, é original, assim. Tem uns bagulho que você fica meio... As lacostas simples lá, tá ligado? Tem umas lacostas que você fala, ixi, não, não pago. Esse jacaré não morde. Não pago, é, esse jacaré morde, ou é manco. Gatinha, ou é manco, é, é. Tá ligado, mano? Mas as roupas é... Parça, faz 3 anos que eu tô com essa calça já. O bagulho dura mesmo. Ah, mas você vai no Braz também, você compra uma calça, você não tá 3 anos com ela? Depende, né, irmão? Ah. Tem que ter a fonte, tem uma fonte até. Vai ter que descobrir a certa. Aí é, vai. Ah, aí sim. Hoje tem os que é, fábrica, né? Tem os Mizuno com o bagulho, você é louco, mano. Você, de vez em pagar 2 pau no bagulho, você compra. Cara, você podia, sabe, fazer o quê, mano? Abrir uma barraquinha lá na frente da loja dele, né, mano? É, já é. Vender umas lacostas lá R$30. Toma, quebra ele. Brincadeira. Próximo. Léo Lins. Ah, a gente tava falando dele agora aí. Da hora. Da hora, mano. Eu vou botar como até um sonho conhecer o cara. Que, mano, é muito. Ele é muito risada, mano. Parece que ele tem autismo, cuzão. É mó. Mas é muito engraçado. Desculpa até falar assim, né? Comparando, mas é que, mano, é muito engraçado ele. Ele é muito demais. O talento desse cara. Ele, o. Qual que é o nome? O Barbudinho. Murilo lá. Couto. Murilo Couto, ele é demais. Ele, não, não a é galera normal. Que trampa no The Noite é foda. É, mano. Não é normal ele, mano. Você, Murilo Couto é muito engraçado. Você acha que o cara vai falar sério? Não vai, é só merda, mano. Mas o cara é engraçado. Explica, dá pra paizinha. O Léo Lins eu ainda não assisti ao vivo, mas o Murilo Couto eu já assisti, mano. É bom demais. Já foi no stand-up lá? Ah, do Murilo Couto já. É? Bom, mano. É da hora mesmo? Da eu tava hora. Querendo. Eu fui no do. Do Quatro Amigos, não. Do. Thiago Ventura. Thiago Ventura. Já fui no. Só que eu fui com a minha família, né, mano? Só que é muito palavrão. Você fica constrangido, tá ligado? Muito, muito palavrão. Mas eu sou fã do cara. Tirando a parte que é palmeirense é que é pesado, e traz os corintianos, eu acho ridículo. Mas faz parte, né? Mas é normal, mas o cara é foda. Ele é profissional mesmo no que faz. Sabe o que tá fazendo. O cara é bom. É bom, não é forçado, tá ligado? Próximo. Tá vendo essa tatu? Me chamou sua atenção essa tatu aí. Essa aqui? É, esse coliseu aí, mano. É, depois você fala. Demorou, fechou, foi mesmo. Ali do grau! Mano, eu casco o bico com ele, da hora, eu vi, ele foi no Snyder lá, né, também, eu conheci ele de lá, mas nunca troquei ideia, mas o cara é da hora, é o polícia que... Não, ele é o cremosinho, mano. Pai, se eu tomar um enquadro um dia é dele que eu quero tomar, pai. Ele é o cremosinho, cara. É, ele é igualzinho, é. Ele veio aqui... Ele é engraçado. Ele é muito bom. Ah, essa foto é aqui, essa foto é aqui, ó. É aqui. É igual a sua foto que você tirou ali, que depois a gente vai falar dela aí. Moro. Você gostou, né, a gente já gostou. Pergunta, né? Elogiou a foto. É. Mas da hora, o cara, eu quero conhecer, da hora. Então, salve pro Ari aí. Beijo, né? Ari do Grau! É marcha também nas motos, hein? Bruna Louise! Parça, fala a verdade, nem conheço. Stand-up também. Ah, é a que beijou o Thiago Ventura, deu um selinho lá, desculpa, eu vi. Não, ela tem um talento do caralho. Ela é zica mesmo. Ela. Irmão, a forma que ela expressa zoando os caras, mano, é, mano, o mijo de dar risada, mano. Ela é. Chamaria da resenha. Ela faz o que os caras fazem, só que ela é mina, né, mano? Isso mesmo. E ela tá nem aí mesmo. Paz, expressões, da hora. Ela é bom pra resenha, ela é firmeza. Próximo. Eros Prado. Parça, eu fui numa parada gay com meu irmão, com a minha ex-cunhada. Eita! As ideias, porra. Não, mas... Não. As ideias não, né? Não, mas zero preconceito. Não, zero, zero, zero. Mas é uma revelação aqui, né? Uma bomba. Bomba na nossa sacada. Pedro... Parça, eles estavam lá com o pagode da ofensa. Mano, demais, cara. É muito engraçado. Era muito bom, né? Era, é verdade. Muito... Mas eu quero conhecer também. Mas ele falou aqui, né? Tava pra voltar, né? Que ele foi o primeiro, né? Nosso agora. Primeiro convidado, né? Vamos pra resenha. Os caras devem ser. Faz quase um ano que ele falou. É, vai fazer um ano, foi o primeiro? Então, foi o primeiro que veio aqui. É. Então, vai fazer quase um ano. E ele falou que tava com esse projeto e até agora não voltou. É. Mas o Eros é engraçado demais, mano. Ele é. Isso é louco, cara. Mano. E esses humoristas aí, tipo, não é os caras que sentam aqui, tipo, se ajudam. Mala, não. Não, é os caras. Não tem Foi o nosso primeiro, cara. E ainda bem que foi com ele, que ajudou pra caralho, né, mano? Foi fácil, né? É. Imagina o primeiro podcast, pai. Com ele. Nossa, ao vivo. O bagulho é que eu falo, né? É foda. Bagulho é ao vivo. O que você falou já era. Já era, mano. Esqueça, já não era. Tem como cortar. É. Puta, podia ter falado diferente, não. Não. Aqui o que você falou já era. Já era. Mandou até um trote ao vivo aqui. Mandou. Não, é demais os trotes. Nossa. Verdade. Pra quem foi? Pro Rossi. Pro Rossi. Verdade. Então, Eros Prado, mandar um beijo pro Eros Prado aí. Mano, esse cara é demais. Toninho Tornado. Esse cara é demais, mano. A espontaneidade dele fazendo umas pegadinhas, mano. Ele é bom. Eu consigo, mano. Ele é bom também.
Ele é muito bom, mano. Vamos marcar um churrasco com um cervejinho e pagode tocando, porque tem cara, né, mano? Tem. E gosta de uma cachaça, hein? Gosta, né? Gosta, hein? Tornado, mano. Ele é foda. Ele, meu sonho é conhecer também. Você é louco? Minha voz é só fã, velho. Que é antigo, né? Não parece só, mas tá uma cota aí também. Tá, pra caralho, mano. Você é louco. E o Instagram dele, mano, tá bombando o Instagram dele. Canal dele no YouTube. Eu fui pro Tirulipa lá esses dias também, fez um bagulho da hora, mano. Ele é bom, ele é bom. Ele sabe fazer, né, mano? Sabe. Próximo. Mandar um abraço também pro Tony Tornado. Deus, gente, ele é outro também. Mano, esses caras é... Vamos pra casa lá fazer uma resenha, fumar um Nargas. Mano, Danilo Gentili é tem demais de também. Tem cara de cachaceiro. É outro que... Parceiro... Aquela caneca que ele fica bebendo lá, você acha que é água? É, aqui, é nada. Igual a minha, água. É. Esse cara faz uma piada pra você, tipo, o cara fechado e o bagulho consegue ser engraçado, mano. É, ou, mas você não sabe se o cara tá sendo... Se o cara quer... Se o cara tá sendo você mesmo, ou não, né? Mas ele soltou uma piada, parceiro, já era. O cara deve ser da hora, mano, que bom. Próximo. Zé Vaqueiro é outro, Zé Vaqueiro. Mano. Eu acho ele foda. Ele não tem jeito, mano. Ele é humilde pra caramba, tá nem aí. Eu não sei, eu não acompanho muito mais hoje, tá ligado? Mas no começo, que nem ele, tava nem aí com as roupas. Ele espancava a moda. Espancava a moda, Zé Vaqueiro. Espancava, mano. Era ridículo, tá ligado? Mas ele, em pessoa, ele tá nem aí, dança mesmo, canta bem pra caramba. As composições dele, mano, foda. Ele, Zé Vaqueiro. É o que? Marcar a resenha com esses caras, o Zé Vaqueiro cantando, filho. Imagina, é, imagina a revoada como ia ser. Você é louco. Então o Zé Vaqueiro, aceito também. Aceito. Essa foto tá meio craquelada, né, Barba? Foi no comecinho, né? Próximo. Muka Muriçoca. Irmão, eu acho criança muito infantil. Muito infantil. Deve ser um cara humilde, tá ligado? Deve ser um cara humilde, mas eu acho muito infantil, mano. Eu acho que por ele abordar também, às vezes, as pessoas, tipo... Não sei, mano, mas não gosto muito dele. Não sou de acompanhar, tem nada contra, pra falar a verdade, assim, mas não acompanha mais. Mas aceitaria um churrasco ou não? Sei, irmão. Só, é. A placa só tem dois lados. É. Não, vai, aceitaria porque às vezes eu posso, pode mudar essa opinião, vai. É isso. Entendeu? É, mas mandar um recado pro Muka Muriçoca aí que você é um pilantra safado, sem vergonha, Muka. Você foi lá no bar há um tempo atrás lá e falou, não, eu vou lá no podcast na sacada e tal. E porra nenhuma, pilantra, mentiroso. Do caralho. Mas sabe o que tá no meu coração, né, pai? Você tava lá domingo de novo no bar lá, tudo mais. Tá ligado? Eu sei que a sua agenda deve estar muito lotada, também tá com o podcast dele. Tá com o podcast lá, né, dele. Não, eu tô brincando. Um beijo no coração aí, tamo junto. Mas falou tá? Que vem, um dia vem, né? É, um dia vem. Muka Muriçoca. Próximo. Veião. Ah, não. Yeah, yeah. Besta. Muito besta, eu acho. Yeah, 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 yeah. Como que era, Blanco? Yeah, yeah. Não, faz aí, imita. Você tá de verde junto com... Não é você que não usa verde, cuzão. Não, eu não falei que eu não uso verde. É corintiano? Corintiano usa verde, irmão. Eu falei que eu não... Gustavo, levanta, levanta, levanta. Levanta só pra ninguém pensar que eu tô mentindo. Eu vou bater nele? Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Não, você é testemunha aqui que eu falei que eu tava procurando esses dias? Uma blusa verde, então. Mas você falou que não usava verde. Não falei isso? Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Não falei isso? Vem cá. Pera aí, agora. Tá bom. Ô, Gu, vem cá, vem aqui. Corintiano usa verde. Chega aí, ó. O que o Barba falou esses dias pra gente? Olha na câmera, lá no fundo da câmera lá e... Barba falou que ele não usa verde. Não gosto de verde. Então, foi isso que eu falei. Tá usando verde? E ainda com o símbolo 4:20. É isso, cara. Que é isso o quê? É o horário que eu gosto de acordar. Ah, nunca! 4:20. 4:20 é agora da tarde. Da tarde. China, da tarde. É, pois você atrasa pra caralho, né? Olha, ó. Pessoal do Corinthians, que acompanha o Barba aí, ó. Tá vendo, né? Tá traindo vocês. É. O Barba fala que é corintiano, host, que não sei o que lá. Tava assistindo o jogo agora, terça-feira aí, ó. Irmão, terça, né? Não, que jogo foi aquele? Mano, tava assistindo o jogo lá, boladão e tal. Mano, eu vou ter um treco. Eu vou morrer do coração. E não. Alguém tá usando verde, pai. Ó. Não, ficou feio pra você, hein, Barba. Faz parte, né, não, cara? Não, faz parte nada. Não, ficou sem argumento. Não, mas ficou, tá vendo, né? É, Corinthians não, eu não gosto mesmo assim, eu tenho pouca coisa, mas uma coisa ou outra não tem jeito. Tá, não, mas quem é corintiano mesmo não usa. Hã? Quem é corintiano mesmo não usa, você tá ligado? Não, nossa, não gosta mesmo. É. Que nem pro estádio não dá pra ir, né, mano? Se for, dá uma treta. Você é louco, não dá. Você nem entra. Não chega perto. Você vai tomar um pau. Não, eu já vi gente dentro tendo que tirar a camiseta, tomando uns tapão. Já. Mas enfim, agora... Enfim. E a conquista... Segue o malandro. Você tá palmeirense. Pode até conquistar pelo 4:20, né? Mas a cor, não. Isso é de malandro, então, recusado? Recusado, não dá. Deve ser muito besta, mano. Você é besta, Serginho.
Panaca. Mike 021. É o álcool das motos, não é? É o álcool das motos. Panaca. E é tudo armação também, essas fitas. Certeza, parça, certeza. A maioria é tudo armação. Mas não gosto dele, mano. Eu fui gravar. Eu tava trampando numa barbearia lá no Tatuapé ali. E, tipo, o TK era na rua de trás. E ele foi, tá ligado? Eu acompanhava ele. Aí eu fui tirar uma foto com ele lá. Irmão, cheguei lá pra tirar uma foto. Eu falei, irmão, ele tava sentado mexendo no celular. Eu falei, irmão, pode tirar uma foto comigo? Ele nem olhou pra minha cara, levantou, coisou o celular pra trás. Tipo, já cadê a câmera? Eu falei, não, vem cá rapidão. Aí, tipo, meio que abracei ele, tirou a foto. Aí, parça, eu não lembro que assunto que eu ia puxar, mas eu falei, ah, firmeza, irmão, é nóis, você da hora, né? Parça, ele virou as costas da mesma maneira que ele levantou, tchau, de cabeça baixa. Tipo, me desprezou, tá ligado? Aí, mais um, tipo. Pronto, desumilde. Parça, é ridículo, ridículo. E você acha que o conteúdo é armado? É armado, a maioria é armado. A maioria, vai. Pode ser alguns que até que não. Mas é muito, é armação, muita armação. É. E desumilde, não gosto dele. Não pediram fico, um desafio aqui, mano. Mas eu só vou fazer esse desafio se você mandar um superchat, fechou? Digitação total 10 aí, ó. Só se mandar um superchat. Manda um valor da hora, hein, mano. Desafio, é, dá uma fortalecida pra nós aí que nós faz esse desafio aí. Não é não, Barba? É isso. Pegou aí? Peguei aqui, eu tô com uma separada aqui. Ah, demorou. Então, Mike 021, desumilde, e é o que eu falo, mano. Não dá. Truta, a fama vem. Vem. Ele escolheu a fama. Ele escolheu ser reconhecido. É, exatamente. Quando chega um fã, mano, deu o seu melhor. É. Porque às vezes, mano. Tem que você já tem as pessoas. Louco. Irmão, que nem hoje, foi mó gratificante, mano. Eu fui buscar um maluco lá. Mano, veio uma menininha, mano, querendo tirar foto comigo, quase chorando. Eu falei, eu acabei de entrar no Insta, tá ligado? Eu falei, um dia eu vou chegar lá. Mas não agora, mano. A menina veio quase chorando, mano, criança, tá ligado? E me acompanhando, vou deixar tirar foto com você. Tirou foto comigo hoje e falei, irmão, ganhei meu dia. Aí meu irmão comentou comigo que, tipo, ele foi abastecer o carro lá, e o cara reconheceu ele pelos meus conteúdos. Falou, mano, você é irmão do P. Oliveira, caraca, que da hora. Mano, nem imagina essas fitas, tá ligado? Às vezes eu que passo em lugares que ninguém me conhece, mas é, mó da hora. Eu não vejo, mano, tipo, minha meta é essa, tá ligado? Não que crescer, mas era meu sonho, mano, tá ligado? Eu me preocupo, sim, em não poder tirar foto com todo mundo, sem querer acabar não ser um pouquinho grosso. Essa é a preocupação, sim, de ser famoso, tá ligado? Sim. Porque não consegue. Mas é muito da hora, é gratificante. Aí você fala, caralho, valeu a pena mesmo. Então, Mike 021 recusado. Honra pela falta de humildade. Tem que honrar o que faz, mano. É isso. Próximo. Mandou um recado aí ao vivo. Lucas Rangel. Mano, eu nunca fui de acompanhar. Às vezes tem uns vídeos no Face lá que aparecem no Rio do Face. Acho da hora, interativo. Acho que nada contra, irmão. Chamaria. Minha mina que acompanha bastante ele gosta, tá ligado? Chamaria pra conhecer. É um cara da hora mesmo, tá ligado? Deve ser da hora, zica mesmo. Então, próximo! Thiago Ventura. Moleque, zica. Zica demais. Eu fui no stand-up dele. Dei muita risada, fiquei um pouco constrangido por ter levado meus pais, que é muito palavrão, mas é o público dele, não sei, não é culpa dele. É o trampo dele. Se ele estivesse fazendo humor negro lá, ia estar lá quem gostava, não tem essa, entendeu? E o cara é da hora, quebrada, é isso mesmo, só o time que torce acaba deixando ele meio lelé, mas da hora, de humildade pura, mano. Nunca troquei ideia também, sempre quis trocar, mas da hora. Resenha, né? Thiago Ventura, aceito aí, então manda o próximo, produção. Thiago TK. Irmão, ele quase ramelou, tá ligado? Quando eu achei que, vixe, aí foi, tá ligado? Meu brilho quase sumiu. Eu fui tirar uma foto com ele, tá ligado? Aí, no mesmo dia do Mike? Foi tipo uma semana antes. Fui tirar uma foto com ele lá. Ele não falou um A, tá ligado? Mas depois da foto, ele até tocou uma ideia comigo. Eu falei da barbearia pra ele lá, ele deu uma atenção, tá ligado? Aí isso, mano, o importante é isso. Ele pelo menos não deixou na voz, né, mano? Que nem o Mike. Thiago TK nada conta, um cara da hora, uma superação do caralho também. Quase deixou a desejar, mas top. Eu chamaria, assim, da hora. E você não sabe, eu vou te dar uma notícia pra você. Deixa as ideias, vamos ver. Não, mas notícia boa. É boa? O que aconteceu hoje com você? Hoje. Você falou agora que você ficou muito feliz. O que mudou seu dia? Ah, da fã. Lá, e ela tá acompanhando você aí, ó. A menininha sou eu, sou sua fã, Pedro. Ah, último... mundo aí, da Ana Júlia Mello. Da hora, satisfação, mano.
Pô, eu fico feliz. Feliz, legal, mesmo. Legal. E é criança, né, irmão? É. Eu tenho que tomar agora um pouco cuidado com isso, com os conteúdos também, né? Lógico. Não posso ser um Thiago Ventura da vida. Não. Né? Tem que pensar em todo mundo. Até uma piada aqui, se a criança vai entender ou não, opa. Mas vou tentar atender alguns públicos aí legais. Então, né? Mas dá, Tecar, muito você, obrigado. Tecar, você aceitaria? Aceitaria, né? Vamos. Às vezes é outra coisa aceitaria, também. Aceitaria, né? É, vamos. É, eu já não aceitaria não, porque eu vejo que não é muito humilde do jeito que mostra, não. É. O pessoal pode falar besteira pra mim aí e me cancelar, mas eu tenho uma outra visão do TK. Então, mas é isso. É. Churrasco é teu, né? Eu dou oportunidade, tá, né? Mandando falar, barba. Não, não conheço. Quem então... sou eu perto dele, tá ligado? Mas não, uma vez eu fui deixar um carro lá pra vender lá e tal. Foi mal foda. Não é tudo isso também, não. É que eu acho que assim, hoje em dia, infelizmente, dinheiro chama dinheiro. Sim. Os caras veem que os caras é mais rico que você, ou um pouquinho igual... É melhor amigo. É. Companhia. Se a gente tiver um pouquinho menos, já não presta. Não presta, né? Fazer o quê? Infelizmente, né? Próximo. O Whindersson Nunes. Sou fã. Fã. Se eu ver ele na minha frente, eu tremo, choro. Irmão, eu falo tudo que eu falo pra ele, que não é que eu me inspiro nele. Posso inspirar, não é o mesmo conteúdo, mas o cara é fera, mano. Desde as paródias, desde... É o único cara que eu vejo das paródias que não é... Sabe? Bobinha, sabe? É o cara foda, mano. Eu tô louco pra ir também em algum show dele, mano. É um... Mano, é sem palavras pra ele. É resenha pura. Deve ser demais, mano. Deve ser demais, mano. Eu dou muita risada. Na Netflix lá, mano, nossa, dou muita risada. Muita mesmo. Cara foda. Inspiração. Quem sabe um dia a gente consiga conhecer ele, né, Barba? E até trazer ele na sacada, né? E ele tem muita mente aberta. Né? Que a depressão dele foi por quê? Porque ele não podia fazer aquilo que ele, tá ligado? Tipo, ir em qualquer lugar e... Né? Um dos motivos da depressão não, cara, foi é uma isso também, tá ligado? Muito foda, né, se mano? Deixasse, ele ia em todos os podcasts, ia em qualquer mercado, tá sim, ligado? Se puder, ele é, mano. Sim. Eu me inscrevi no bagulho que ele abriu, tipo, uma agência lá, tá ligado? Ele tava precisando de gente com criatividade, até que eu me inscrevi lá, tá ligado? Só que antes da fama, tipo... Foi coisa de 2 meses também, né? Não, é foda, mas o cara é foda, mano. Improvado. Então o Whindersson Nunes aceito. Tem próximo? Acabou? Acabou. Barbinha, já quer me dar outro? Não, peraí. Quem é a Aline França ou Franca? Tá mandando uns recados pra vocês aqui, hein, meu. Ela perguntou aqui. Você passa pano quando seus amigos mentem pra namorada deles? Irmão! Porque assim, meu irmão ficou solteiro, né? Meu irmão tá solteiro, então tipo, não tem essa muito, tá ligado? Às vezes pro pai e pra mãe, então, tá? Pai e mãe sempre vai se preocupar, então, pode ir, tá ligado? Você conhece ela? Não, não conheço. Não? Não, não quem conheço. É João Henrique? João Henrique, não conheço. Seu amigo, ó, ela ah, não, é você. Não, tem outro, vai saber se tem outro. Eu tava até vendo aqui. Eu tava vendo aqui se não é ele, parça. Que, eu estudei numa sala, irmão. Eu estudei numa sala de aula e tinha dois João Henrique, caralho. Três João Henrique tinha na sala, ele tá ligado? Então, parça. Aí você viu que eu tava até vendo aqui, eu tava procurando ele. Ai, meu Deus do céu. Quem é que tá vendo uma parte de pergunta minha, mano? Com você no Insta lá, velho. Por isso que eu perguntei se conhecia. Não, eu tava procurando se é ele mesmo, tá ligado? Ai, caralho. Mandou até pro Leonardo aí, ó. Ai, caralho. É, o chat tá pegando, né, Barbinha? Quem é João? Eu não sei. Não sei quem é, João. Vamos falar, eu respondi antes, tá ligado? Ó, manda outro. Começar o pega ou passa? Vamos fazer o pega ou passa agora. Como é que é o nome da sua namorada? É Melissa Itri. Ô Melissa, dá uma desligadinha agora do YouTube aí, desconecta. Que o menino tá ocupado agora. É, ele vai ficar on e roteando agora, tá bom? A gente não quer que o relacionamento acabe. Exatamente. Né? Então é por isso que a gente vai colocar algumas pautas antes de começar esse quadro. Pedrão, se caso você estivesse solteiro, tá? E essas pessoas, se aparecer alguma comprometida também, estivesse solteiras. Certo. Se você aceitaria ou recusaria? Se você pega ou passa, caralho. É, cara. Aceitaria ou recusaria? Pega ou passa. Fechou? Se quiser mandar uma justificativa,
Pode mandar. Não, eu vou... eu vou, tipo, a respeito minha namorada, tá ligado? Eu vou fazer esse quadro, mas não de pega ou passa, tá ligado? Pelas pessoas, pode ser alguma mulher que eu acompanho e a mesma fita, tá ligado? Tipo, tem... Não, o quadro é só pega ou passa, pai. Não tem outra parada. Não, se você fosse solteiro e as pessoas também. É, peraí. É foda, né? Você tem o contato da sua cunhada? Não tenho. Você não tem contato? Não. Então vamos fazer o seguinte... É. Vamos fazer melhor? Produção, joga a tela pra ele aí, por favor. Liga. Liga pra ela ao vivo. Liga pra ela ao vivo aí. Vê se ela autoriza. Coloca no Viva Voz. No microfone aqui, ó. Coloca. Deixa a gente falar com ela. É. Liga de vídeo. É, pode ser. Ela tá, deve tá. Ela tá assistindo, pode ver. É, deixa a câmera dela fechada, não tem problema. Melissa. Viva Voz. Duas autorizações, então a gente precisa ver isso. É a Doc, né? Deixa a gente falar tudo. Alô? Ela tá assistindo. Tá. Oi? Alô? Oi? Melissa? Isso? É o Rafael do Na Sacada, tudo bem? Tudo bom? Então tá bom, tá tudo bem com você? Tá calma? Tá em paz? Oi? Por enquanto. Mas por que por enquanto? Hein? Melissa, fala comigo! Eu tô falando! Tá correndo? Tá fazendo um Cooper? O que você tá fazendo? Rafael. Não, só saiu agora. Ah, ó, então, agora a gente vai começar o nosso quadro Pega ou Passa, tá bom? Aham. E o Pedro tá autorizado a fazer, correto? Tá. Assim, aí. Vamos supor que ele seja solteiro, e se as pessoas que aparecessem aqui fossem solteiras também, tá bom? Tá bom. Tá, esse é o primeiro pedido. É. Agora o Leandro Barba vai falar contigo. Pera aí, rapidinho, tá? Tá bom. Obrigado pela atenção. Pela atenção, né? Imagina. Ô, Melissa. Oi. É só pra te comunicar que o Pedro vai ter um imprevisto aqui quando acabar o podcast. Ele vai participar de uma reunião de negócios com o irmão dele. Mas o irmão dele falou que garante que leva pra casa depois. Ah, tá bom. Se ele for pra reunião, eu tenho outra também. Não tem problema nenhum. Ah, então tá todo mundo liberado pra reunião hoje. Tá, liberado de boa. De boa. Ah, então tranquilo. Hã? Com o irmão pode, tá liberado. Reunião. Obrigado, Melissa. Ele vai voltar com uns milhão pra casa. Já deixa a água aí esquentando que os milho daqui a pouco vai estar cozido. Então tá bom, Melissa, obrigado. Ina, ó, não acaba com o meu relacionamento, tá? Não, fica tranquila. Aqui a gente é tipo, vai dar namoro, sabe? Do Silvio Santos. Vai dar namoro quando você, né? Tô só vendo, mas tudo bem. Então tá bom, fica em paz. Beijo, meu amor, te amo. Não, deixa ele falar com ela. Peraí, Melissa, rapidinho. Beijo, meu amor, te amo. Também te amo. A puta, você viu como que mudou, né? Mudou, pai, tá achando o quê? Não vai mandar mensagem não, hein? Vamos lá, produção, é isso. O nosso, mas ela tem que entender também o seu lado, fechou? É. Se é sua parceira mesmo, mano, ela vai ter que entender. Você tá num podcast onde tem um quadro. É uma brincadeira. Eu sei que eu vou perder um inscrito, né? Mas é um quadro. Então, já que eu vou perder a Melissa como inscrito, vocês já se inscrevam no canal. É, já fortalece. Pra não cair, hein? Caralho. Então, produção, e é pra ser sincero, hein? Moral. Você é um cara bonito, viado. Fica em paz. Próximo não, primeiro. Primeiro. Vai, Pamela. E se os caras assim, tá aqui no meu lugar? Não. Se você for solteiro, ela também tá namorando. Ah, eu vou falar pra você, ó. Eu já fui, pai. Entendeu? Eu já fui. Não vou não. Do teu rabo! Eu vou quebrar essa sacada hoje, mano. Eu vou te jogar daqui, mano. Jura por Deus? Por Deus, não vou. Se você tivesse solteiro, ela tivesse na sua frente, você não iria? Não iria.
Peraí, acho que ele precisa de reforço aqui. Vamos ajudar ele aqui. Fica à vontade, irmão. Vamos lá, vai pro. Quer sentar e dividir a cadeira aí? Não, você sabe. Não, divide a cadeira com ele que fica melhor. Você sabe os gostos do seu irmão. Agora a sacada tá. Você sabe os gostos. Puxa só o microfone. Ele pegaria ou não? No mó barato. Ele pegaria. De graça. Até namorando ela. Ela namorando. Ela namorando. É. Tá nem aí. Não, quem namora ela não é ele. Fechou. Então, vai quando ela vai. Vai. Então, ok. Próximo, produtor. Não, deixa ele responder essa. É, vai. Não, vai. Você vai tomar um tapa na cara agora. Vai. Tem cara de ser gente boa. Você conhece ela? Não. É uma atriz da Globo. Atriz? Camila Queiroz. Ah, é que eu tô vendo de lado, pai. É, então, olha de frente, você é vesgo mesmo, né, cara? É, pai. Vai. Não, gente boa, da hora. Mas pega ou passa? Não, você vai tomar um tapa, eu juro por Deus, você vai tomar um tapa, mano. Ah, pai, até sua mulher pegava ela. É, até sua mulher. Pega. Depois de duas doses, pega. Esquece que tá namorando. Mas ele vai esquecer que tá namorando depois de duas doses. Ah, vamos, né? Vamos pra resenha. Pega! Conseguimos! Ela mandou no chat aqui, ó. Pode falar a verdade, gatinho. Aí, tá vendo? Ela tem que entender, pai. Bom, reunião amanhã, eu, você e ela. Próximo! Nossa, Carol Nakamura. Deve ser muito alta, não gosto de mulher alta. Não, japonesa não é alta, geralmente. É. Nunca vi uma japonesa alta, cara. Japonesa geralmente tem 1,5 m. É mesmo, né? Não. Não vou, não. Mas não, responde pra mim, vai essa. Pra você que tem fimose, dá. Dá? É. Dá. De boa, tranquilo. Não. Mas você acha que ele pegaria? Pegaria. Mal barato. Tranquilinho. Precisava de duas doses? É que ele namora, né? Se ele não namorasse, sem dose. Não, sem dose. Sim, só vai. Depois de duas doses namorando, não, pegaria? Não sei também. Não sei também porque ele vai pra ela. Deixa eu. Então, Carol Nakamura recusada aí. Passou. Próximo. Não, Marcela não. Monte. Não, eu não deixo. Montelato. Tem cara de ser surtado. Montelato, né? Montefrente. Não, vai. Tem cara de ser surtado. Monte de lado, extra, né? É. Monte, é. É, mas. Ah, deve ser chata essa menina aí. Puta, o Careca Bonita falou aquele dia, mas eu não lembro. Acho que é influencer. Mas tá estranha essa foto, não, né? Tá, mas... É, tá meio chupadona, né? Parece que usou uma pedra, né, mano? Nossa. Parece que fumou um... Mano, para. É o insano, caralho, do Beach Park, porra. É insano. Não, não parece que ela... Mas que não. Comeu limão com um abacate, caralho. Não dá pra ir, não. Não dá pra ir, não. Não vai, não. Tô parecendo a Colândia lá, mano. Faz aquelas placas de procura. É aquela mina que você namora e se você terminar com ela, irmão, ela te dá 7 facadas e um pisão certeza, nas bolas. Certeza. Pode certeza. Não, deixa eu ver se no se Instagram quer, tá também. Melhor, vai. Deixa eu ver o que, Barba? No Instagram tem uma foto melhor, né? Pera aí, vamos ver. Não, vai que eu vou pedir desculpa, né, se ela tiver melhor, mano. Mas agora tá feia pra caralho, filho. Eu sou sincero, mano. Verdade, não conheço nem a mina. Se um dia ela quiser vir aqui, mano, pode vir. E eu desminto. Se for o ângulo da foto tá ruim. Não, eu tô enroladinho, tá ligado? Mas minha mulher, eu acho mulher bonita, acho o cara bonito, não tem problema, cara. Deixa eu ver? Não, não é também. Não ajudou muita coisa, não. Não, a minha Instagram. Meio estranho, mano. Estranho, né? Caralho, o sorriso dela vem até aqui, mano. Ah! Não dá. Ah, dá! Dá sim. Dá? Dá. Eu também acho que tem dá. Tem cara de ser mimada, dá, muito dá, chata. Não, mas eu acho que dá. Acho que dá. Dá. Ah, então, mas nessa foto é não. Não. Próximo. Mas tem cara de ser meio doidinha. Ah, dá sim. Fernanda Schneider. Dá sim. Dá? Dá. É bonita. Não, desculpa, mas... Não, tipo, parece que até que não... Não, olha esse xenon, viado. Parece Photoshop, bagulho. Aqui você continua. Tipo. Photoshop, mano. Não, parece... Ele não, já falou esse caminho agora. Eu tô falando, tipo assim, tipo, ela é mesmo bonita, tá ligado? Tipo, chega a parecer Photoshop, mas parece não é, mentira. Tá ligado? É, mas é bonita, mano. Pegaria? Tentaria, né? Não, se ela tivesse na sua frente, falava, eu quero pegar você. É. Só depende de você, ô produção. É, caralho, o rosto do menino já chegou aí, o meu. Rapaz, vou matar você, filho. Me dá um trago aqui. Próximo. Nossa.
a fedorenta, né? Clube. Depois da. É humilde ela, é da hora? Trocando ideia? Ela dá atenção? Não, muito boa. Mas deve ser chatona também. Chatona? Que? Passa o rodo, irmão. Ah, não. É, não? Na farofa ela pegou mais de 50, né, mano? Não tô julgando. É só pega o passe, não, mano. Não pego. Não pega, não? Não. Deve ser pedida, namorar, né, pai? Pelos que falam, né? Irmão. Você não pegaria a VTube na sua frente? Não. Ah, tem o rabo, viado. A Roseli Nassif falou aqui, ó. Esse João não dispensa nada. Não é possível. VTube não. Não. Mas por quê? Não, acho que, tipo... Deve ser chatona e fedorenta. Parece que agora todo mundo aguenta um dia, viado. Ah, tá, né? Parece que tá. Porque tá com o outro lá, né? É, tem que estar, né? Mas não. Na Indo tem água, né? Na Indo tem água. É, então. Na Indo tem água. Já dá um banho nela, caralho. Já tira o cascão ali, já era. É. Próximo. Geise Arruda. Bonita. Pega ou passa? Pega. Pega. Pode olhar pra aquela câmera, finge que sua mulher tá ali, ó, lá te olhando na câmera ali, ó. Fudeu, né? É que não sai. Bonita. Ah, não, mas... Pega, gente. Pega, vai. Ó, a gente podia fazer um... Olha os caras. Calma aí, eu vou... Pera aí, daqui a pouco eu vou no seu ouvido pra ver outra parada. Próximo. Irmão, eu acho ela bonita, pá, mas... Não pegaria, muito magra. Magrinha, né, mano? Não aguenta, né, mano? Não, umas pimbadas, né, mano? Não, não iria, não. É que o Neymar devia ir com carinho ali, né, pai? Já mando. Ô, Gu! Vou mandar aqui. Vem aqui, por favor, papai. Ó, ele já tá vindo trazer o meu rocha aí, ó. Ó, mais um copinho aí, ó, de chá pro menino aí, ó. Fala aí, Barba. Fala baixinho. É, tem que ver se vai aceitar, né? Vai deixar no canto. Deve ter um aí. É. Pega um bonitão lá, tá ligado? Próximo. É. Vamos fazer isso. Tô com medo aqui. Não, em paz. Mas vamos lá, então. Vai vir a vingança só. Demorou. É só a vingança. A vingança? É. Da minha namorada? É. Vai, é. Então. Não, que não é justo, né? Agora já tô aqui. Mas eu tô respeitando ela, não, né? Já tá com medo. Eu tô exposto, né? Não tô falando que eu vou pegar a mina virar de ponta-cabeça. Volta um. Juliette. Deve ser muito simpática, né, irmão? Parece. Isso, né, mano? Eu acho que, tipo, o que chama a atenção de uma mulher é a simpatia. Falei, minha mina ela acaba sendo comigo, mais bonita, né, mano? É o que mais conquistou minha mina também, além da história, tá ligado? E, tipo, a simpatia. A simpatia é o que ganha a mulher. A mina pode ser a modelo, não tem simpatia, irmão, não adianta. A mesma fita acaba de progresso. Acaba sendo feia, é, né, mano? É, e pela humildade também que deve ser, gente fina, bonita também. Vamos pra resenha. Pegaria, né? Lógico. Próximo. Já sabe, né? Camila Loures. Sabe quem é? Não. É a maior youtuber feminina do Brasil, né? É isso. Caralho, do não Brasil, conhecia, não. Mano. É a maior youtuber feminina. Acho que tem mais de 20 milhões, né, o canal dela. Eu lembro que tava mais de 14, não sei. Caralho, se... Caralho, deve estar chegando... É, a parceira da Virgínia lá no... Como é que é o podcast lá? Esqueci o nome agora. O Pod Delas, né? Pod Delas. Que eu caso com o Bico também. Da hora o podcast delas. Ah, são só os estourados. Só os estourados. Esqueça. Né? É. Mas o Nossa Cara é melhor ainda. É. Melhor, é. E aí? Bonita, mas eu acho que não ia, não. Não? Não. Papo mesmo. Próximo. Marina Rui Barbosa. Ela é bonita, é. Sério? Se passar, eu vou embora. Não, é bonita. Isso aí não dá. E também é outra que aparenta ser não chatona, né? Essa não tem como passar, mano. Isso é louco. Próximo. MC Mirella. Chata, parça. Já conheceu ela? Não. Mas sei lá... É bonita, gata. Da hora, mas não pegaria, acho que não. Ó. Ô, Rafa, e você? Já deu uma. A única. Ó, aconteceu uma parada aí, mano. Eu dei bota na Mirella, pai. Mentira. Juro por sério? Deus, por Deus. Eu namorava. Uhum. Fechou? E ela foi lá na balada lá onde eu tinha a Taji. Certo. E aí ela falou: dança comigo aqui em cima do palco. Eu falei: não, não vou dançar não, pá. Ela: você não vai dançar comigo? Eu falei: não, eu namoro. Ela falou: então depois eu te espero na van.
Truta, eu não fui. Você não foi? Eu não fui, eu namorava, né, pai? Então eu acho que quando a gente namora, a gente tem que respeitar. Isso é pra trair, nem namora. Lógico, né, a gente conversa, a gente bate um papo, a gente brinca. Mas se for pra trair, mano, eu não consigo. Que nem eu, nesse quadro aí, o que eu me preocupava é o seguinte: eu sou muito ciumento com a minha menina, tá ligado? E tipo, o que eu não gosto que faça comigo, eu nem ia gostar. Lógico. Capaz de ela falar, tipo, um bagulho aqui, eu, tipo, já ficar com ciúme, tá ligado? Mas eu tenho que, tipo, melhorar isso. Também, eu tô tentando me controlar. Eu não começo o relacionamento, irmão. Tipo, eu vou falar, tipo, foi meu primeiro relacionamento. Que durou, que eu falei, caralho, mano, quero ter um futuro com essa mina. Tá ligado? No começo foi foda pra mim, mano. Tá ligado? Roupa. Mano, até de biquíni eu tinha ciúmes, irmão. Eu acabava sendo machista, mano. Não é eu, irmão. Não. É doença. Mano, eu até falei pra ela. Eu falei, mano, vamos psicólogo, mano. Imagina, tá então. Ligado? Agora, já que você falou que é muito ciumento aí, imagina você namorando com a Mirella. Imagina se a Mirella fosse sua namorada. Eu já imaginei tudo isso, irmão. Por isso que eu me ponho no lugar. Você já se imaginou namorando com a Mirella? Não. Você acabou de falar. É o terceiro copo. Várias homenagens pra Mirella? Mano, mas é. É vários pra cima e pra baixo, né? Foi assim que saiu a Fimose. A Fimose saiu do pênis dele por causa da Mirella. Mirella, você tirou a Fimose do Pedro, viu? E nem sabe. Ele assinou o OnlyFans dela? Ô, louco, os caras estão falando aqui. Os caras sabem que dá. Ah, estruta, sua mulher não vai conseguir descobrir. Agora dá pra fazer no Pix. Né? Não sai mais no cartão. É, agora não precisa de cartão de crédito. Não, acaba vazando, eu já vi já, mas nunca assinei, não. Seu irmão falou que você assina, cara. Ele deve assinar, é certeza. Se eu solteiro morando sozinho numa segunda-feira, irmão. Porra. Então, Mirella recusada. Recusada. Próximo. E por que você recusou ela? Tipo, você namorava. É, porque namorava, verdade, né, pai? Então não tem como. É verdade, desculpa aí. Assim, a tentação vem, viu, cuzão? Não. Mas não dá. Naquela época lá a tentação veio. Ah. Mas truta, eu acho que é. Você é um cara da hora pra casar aí, ó, rapaziada. Rapaziada, não, eu tô com uma pessoa agora aí, ó. Tem o mesmo nome dela, mano. Mirella. Tem o mesmo nome. Puta, mano, que é foda, né, mano? Ah, mas tá suave. Próximo. Acabou? Ô, Barba. Fala pra ele aí, Barbinho, agora então, aí, nossa ideia. Liga pra sua mina aí. Liga pra ela? É, pra gente ver o que ela achou disso. Morou. Vocês vão perguntar aí? Mas ela tinha que estar lá no vídeo aqui. É, liga de vídeo aí, papai, por favor. Desliga aí. Ela mora lá perto da sua casa, lá? Ela mora na Vila Matilde, só que tipo, a gente vai trampar junto, tá ligado? Já ela tá tipo em casa, morando lá. Já tá morando em casa? Já, mano. E aí, pessoalzinho do chat aí, vocês estão gostando? A galera tá falando que o Pedro vai apanhar hoje em casa. Entende aí? Olha, não seja mal criado, hein? Chega aí, Barbinha. Pera aí. Olha, tá filmando um Roche! É. Ah, tá filmando um Narguile! Como é o nome dela? Melissa. Mirella também. Mirella é a minha, tá? Ô Melissa, o que, que você achou do quadro, da participação dele? Uma gracinha. Uma gracinha? Agora a gente tem um negócio pra você aqui, você topa? Topa? Produção! Ela é pra frente! Solta aí, eu pego ou passo. Oh. Não vai ficar com ciúmes, hein, pai? Não, eu fui tranquilo. Ela autorizou, agora ela vai participar. Você não autoriza ela a participar? Autorizo, quem sou eu pra negar? Você é louco. Exato, não é nossa propriedade, não, né? Não, você é louco. E aí, produção? Aí. Explica pra ela aí, Barbinha. Melissa. Oi. Consegue ver a tela aqui? Agora o pega ou passa é pra você. É a vingança. O quê? O que foi? O B.O. de responder que daí vai apanhar depois aqui, não é meu, não. Não, aí é pra ninguém bater em ninguém, a gente tá fazendo isso. É pra empatar. Ó, não, coloca ela perto aqui, ó. Deixa ela aqui e você filma a televisão, melhor. É. Por causa do áudio. Vê aí, se... Não, vira. Não, vira ao contrário. Vira na outra câmera ali.
Pega a televisão ali, ó. É disso que eu gosto. Arthur Aguiar. Pega o passo. Que nojo. Pega a doença. Vamos virar. Então passa. Recusou. Cauã Raymond. Ah, rapaz, é bonitão. Pai. Até eu. Você é louco? Muito velho. Ah, você tá sabonetando. Tá sabonetando. O cara é mais velho que eu. Eu gosto do meu neném, que é mais novinho que eu. É um nenenzinho. Ela gosta de novinho. Hã? Agora de novinho? É meses de diferença o bagulho. Próximo. Recusou o Cauã Raymond. Nego do Borel. Não. Recusado. Passo. Não, se aceita, aí você vai se ver em casa, porque, caralho. Aí vai. É diferente você falar do Cauã Raymond e o Nego do Borel, cara. Exatamente. Para. Próximo. Cremosinho. Ah, mas ele é novo, ele é novo. Ele é novinho. Passa o cremosinho. Próximo. Alexandre Pro. As ideias. Se o Cauã já era velho, ele então. Se o Cauã era velho, ele então. Próximo. Próximo. Não, mas o Alexandre Foto não é velho. Dinho Alves. Eu acho que o Dinho Alves. Zoadinho? Eu tava perguntando pra ela, você acha o Dinho da hora? Ó, a galera que te conhece aqui falou que você tá sabonetando. Eu tô ligado que ela falou mal, zoado. Agora do Livinho, ela falou, até. Ih, tá tirando. Falou que é o Zoadinho Alves, ela falou. Então, próximo. Caio Castro. Ah, agora eu quero ver. Ela até se escondeu aqui, ó. Tava arrumando carvão. Não, peguei não, né, amor? É plano, né? É, ele falou que se ele tivesse solteiro era sem pensar. Então, mesma situação. Não, mas pega, o cara ela é. Ela pega o Caio Castro. Não, mas não tem cara... como, pai, você bater de frente com esse cara. Não tem como, né? É. Próximo, Caio Castro ela pegou. Neymar. Negativo. Passou o Neymar. Passou o Neymar. Sim. É feio. Próximo. Alok, DJ Alok. Não, feio. Não gosto desse bigode feio, não. Não, mas é só arrancar o bigode, caralho. Ô, cara, você é louco, o bichão é lindo lá. Não, gente. Próximo. Minha mina foi difícil conquistar, parça. Pode ver. Não, ele é bonito. Bruno Galhaço. É bonito. Pra virar madraça do filho. Ela sim falou. Não, mas pegaria. Pegaria, vai, para. É, tá deixando isso aí no bigode só pra depois. Ó, se você não acompanhou, ele pegou 5 aqui, tá? Mas foi. Uma não, mas foi. Mas eu conheço ela, tá falando a verdade mesmo. Ih, tá sabonetando sua mulher também, pai? Não. Gabigol. Vai subir no Borel. Feio. Próximo. Jerry Smith. Aplicável. Pega, né? Próximo. Rodrigo Hilbert. Esse é gente fina, cara. Muito sem graça. Tá, não. Ô, moto, eu falei bem aqui do cara. Uai, é minha opinião, eu não tô bem. Mas é bonitinho. Tá hoje na sua frente, você ia recusar? Nunca! Duvido! Ele lava, passa, cozinha, ele faz tudo e ainda te dá carinho. Mas não é que obrigação. Nossa! Então tá. Tem próximo, produto? Zé Felipe. Ela deu um sorrisinho aqui, ó. Respirou. Ô, mô. Oi. É o pai da Maria Alice, né, mô?
É, marido da Virgínia. Dá pra fazer um troca, né? Dá. Sem volta. Não, ele é legal, ele é bonito. Pega ou passa? Aceitável, eu não vou falar que eu pego ninguém porque eu namoro, gente, pelo amor. Bom, o Pedro é isso, falou por isso que eu tô, por isso que eu vou casar com ela. Amor, mas combinado, vai. Pronto, ué. Ele fica com a Virgínia, eu fico com o seu Felipe, então, já que é assim. Aí, ó. Pronto, resolvi. Ah, estourou, hein, pai? Traz a Virgínia aqui depois. Pronto. Aí você traz o Zé Felipe pra nós. É isso. Próximo. Léo Santana. Não. Léo Santana gosta de dar soco na costela, na tapa. Ô, você viu a entrevista da mina lá? Pai, ele é ignorante como caso não dá, mina. Não. E se ele pegar sua mulher, nem vai debater com ele, hein, cuzão? Olha o tamanho do maluco. Ô, o engraçado que a gente tá fazendo pego. Eu só ouvi, ô, você pegaria ele? Não, o cara tá demais ali, mano. Próximo. Toguro. Pior ainda. Ela gosta do pior gordinho. Ainda. Ela gosta do gordinho, né? Próximo. Acabou. E esse aqui, ó. Pega ou passa? Pra você, viu, papai? Ó, já era. A gente fez isso pra aliviar pra você, viu, cuzão? A gente não faz isso, ó. Ó, produção! Ô, galera! Faz, pode. Beijo, meu anjo! Fica obrigado, viu? Tchau! Te amo, viu? Beijo! Ô, Gustavo! Oi! Alguém aí do chat no começo falou que ia fazer um pix de 100 reais. Manda, faz um stories aí. Falando que daqui 20 minutos a gente vai fazer o pix lá. 15 minutos? Mas tem que entrar aqui no. É, tem que entrar no se inscrever, aí coloca. Porque pra comentar, porque vai ter que comentar, né? Vamos fazer daquele jeito. Vai ter que comentar, jeito, né? Exato. É, vamos fazer do papelzinho. Então, vamos explicar pra ele, que aí ele já explica pra galera lá, né? Não. Deixa o pessoal entrar e a gente explica pra todo mundo. Melhor. Mas tem que avisa que tem que se inscrever no canal, que senão não vai conseguir. Tá. Rapaziadinha, é o seguinte, daqui 15 minutos vai rolar um pix de 100 reais aqui, vamos sortear, certo? Mas pra isso precisa entrar lá no canal deles, na Sacada Podcast. O link tá aí, família, o então clica tá no link aí e acompanha nós, que é 100zão na sua conta. Não esquece, se inscrever no canal, dá like e comenta lá, fechou? É nóis, tamo junto, o link vai tá aí. Tá com o link aí, né, pai? Tô, deixa eu ver aqui. Tô. É. Pô, esse pessoal aí, o pessoal aí tá aí, pega. E esse cara aí, vocês pegam? E aí, vocês pegavam? Ah, vocês pegavam o Santana, não, montar muito, né? Você aguentava, né, Santana, hein, pai? Aquela trompeta de elefante ali, ó. O gordinho ali já tá até com o cifrão no olho ali, ó. Vai lá. Ó, então família, vocês que estão na live aí, ó, não saem. Porque daqui a pouco a gente vai fazer um sorteio de um Pix. Faz muito tempo que a gente não faz, hein, mano. A gente não, quem vai fazer é o Pedrão. O Pedrão vai fazer pra vocês. Então, mano, se vocês não seguem a gente no Instagram, mano, tem que estar seguindo o Pedrão. Tem que estar seguindo o Rafa, o Barba, o Na Sacada e inscrito no canal pra ganhar, fechou? Daqui 10 minutinhos, 15 minutinhos a gente volta a dizer como funciona, né, Barba? Exatamente. Então, olha lá, Roseli Nassif. Manda aí, ó. Pedro, ou essa menina te ama mesmo, ou você fez chantagem antes de sair. Ama. E fala uma coisa, vamos englobar alguma coisa do seu relacionamento. Certo. Como você conheceu ela? Bom, meu primo, ele morava em Itanhaém, trouxe ele pra cá pra morar com a gente, pra trampar com a gente. Ele conheceu uma mina no Tinder, começou a namorar. E aí, eu acho que, se não me engano, na Páscoa, eu tava tocando uma bateria lá com a minha família, pá, que eu gosto bastante de música. Aí, essa namorada do meu primo postou um stories e apareceu eu, tá ligado? Aí minha mina já, tipo, se interessou lá no stories, falou, ah, me apresenta e tal. E minha mina tava passando por uns momentos muito difíceis, tá ligado? Tinha perdido a mãe, por Covid. Ela. É, minha mina. Aí eu falei, mano, eu já tava de saco cheio da vida de revoada, irmão. De verdade, é muito interesse, só vem comigo que tem dinheiro, se não tem, tá ligado? Fica em casa. É, entendeu? E eu tava de saco cheio, eu tava virando outra pessoa.
Aí, mano, eu conheci, pá, chamei ela pra minha casa, que eu sempre fui assim, eu sempre fui caseiro, mano, tá ligado? Solteiro até que saía, mas nem muito também, de verdade. Fazia uma resenha em casa, pá, sempre era em casa, mano. Aí eu chamei minha mina lá, com meu primo, com a namorada dele, conversamos, pá, mano, começamos a ficar. Mano, é tipo assim, eu conheci ela hoje, amanhã eu já tava marcando, depois de amanhã foi todos os dias na primeira semana. Aí foi, né, irmão? É, conhecendo mais o outro, o pai falou, vem, ó, 3 meses, vamos namorar mesmo? Vamos. Demorou. Começamos a namorar e, tipo, aí não parou mais, né, mano? Foi difícil pra mim, né? Porque aquela fita que, tipo, nunca é namorado, é muito ciumento, né? E assim foi, entendeu? Aí, tamo aí, firme e forte, trampando junto, correndo atrás dos sonhos. Vamos começar a faculdade junto também. Ela que tá me incentivando, porque se não fosse ela, não, nem faculdade eu ia fazer, mano. Tá ligado? É, quando eu precisei, ela sempre me salvou. Desde Pix, parça, eu tinha um corcinha, falei, mano, não recebi ainda, preciso urgente abastecer meu carro, mano, mandou logo um Pix de 100, tá ligado? Tipo, um mês namorando com ela, já era, irmão, esses pequenos gestos, assim, as atitudes, foi me mostrando, tá ligado? Porque no primeiro relacionamento mesmo que eu tive, que foi 3 meses, foi uma bosta, tá ligado? Levei chifre, irmão, foi foda, e novo, tá ligado? Quase caí em depressão, e ela foi, irmão, me abraçou e falou, mano, dá a mão que eu vou com você. E foi assim, sou grato por tudo por ela. Agora, pai. Você falou do seu relacionamento aí, você foi chifrudo. Voltaria com a sua ex? Não. Nunca? Pai, você veio até a polícia, mano. Nunca? Quando eu descobri a traição... Eu perguntei que... nunca. Não, nunca. Como você sabe? Como você tem tanta certeza? Parça, é pela situação... Cultura Deus pertence, não é? Não, mas nunca na minha vida. Nunca. Irmão, chifre, né? É traição, não tem e perdão. E como você descobriu esse chifre? Eu tava num boliche lá com a minha família, tá ligado? Ela tava junto. Não tava com a minha família, tava eu, meu irmão namorava na época, era casado, tava nós quatro lá com a minha ex-cunhada. Aí eu peguei o celular dela lá, mano, tipo, ela foi jogar, eu tava desconfiando já. Aí eu peguei o celular dela, tinha uma mensagem de um maluco, tipo, trombou no metrô, tipo, ah, namora, não namoro. Essas fitas, não chegou a trair pegando, mas é traição, irmão. Tá namorando, sério? Apresentei pra minha mãe, mano. Meu pai, mano, é a coisa mais sagrada da minha vida. Sim. E demorei pra apresentar pra eles, com medo, né? E aí dessa situação, mano, aí, parça, aí eu descobri, né? Mano, e eu, tipo, fui muito calmo. Na hora eu só não olhei mais na cara dela, avisei meu irmão, ó, o clima vai ficar estranho, avisei, vamos embora, vamos. Falei pra mãe dela buscar ela. Aí ele buscou, ela foi chorando, pá, dia seguinte eu falei, ó, isso, entendeu? Já era. Só que aí, tipo, começaram a causar na minha vida, entendeu? A mãe dela, a família, até, mano, veio assunto da minha família, tá ligado? Me comprometeu muito, fez minha mãe e minha tia quase perder, tipo, parar de se falar, mano, por coisa que nem existia, a mãe dela fez, tá ligado? Aí eu fui na casa dela, mexeu com a minha família, irmão. Tá certo. Ô, mexe comigo, irmão. Mexe comigo, mexeu com a minha família, eu vi minha mãe chorando, tá tirando. Fui lá na casa dela, aí meu irmão, falei, irmão, ó, vamos lá, pum, corremos. Parça, eu queria quebrar o portão dela. Parça, bala, mano, peguei o portão dela assim, querendo pá. Aí a minha ex-sogra ligou pra polícia. Aí ficou até escondido dentro de, uma mecânica, parça. Muita polícia assim, ó, vindo assim, ó. E aí meu irmão ouviu ela ligando pra polícia. Até ela falou, meu irmão, vamos sair fora. Não deu nem tempo de a gente ir embora, mano. Não deu tempo, eu te juro, não deu tempo, mano. Aí a gente foi, ficou tipo o dia inteiro dentro de uma mecânica, arrumando coisa que nem tinha que arrumar. E foi, então por isso, tá ligado? Traição não... Parça, vai namorar? Namora, da hora, mano, tá ligado? Mas não trai. Não trai não, mano, dói, machuca. Exato, machuca, mano. Exato. Tá ligado? Quer curtir a vida? Fica solteiro, né, fica mano? Fica solteiro, não dá, caralho. Não dá mais, legal, termina um relacionamento. É lógico. Portas abertas, né? Óbvio, mano, é muito zoado. Eu tenho caráter. Não, traição também, não, eu não aceito, não. Eu sempre falei isso, mano. Não sei se já fui traído, eu nunca traí. Nunca traí. Tive alguns relacionamentos aí. Melissa tá falando aqui, ó. Detalhe que semana passada me chamou pelo nome da ex. Não, irmão. Foi. Mas é o seguinte. Calma, para tudo. Nossa. Barba, lê de novo essa pergunta aí, ó. Fogo no parquinho. Ai. A Melissa, sua atual namorada, tá falando assim, ó. Detalhe, semana passada me chamou pelo nome da ex. Irmão, vou explicar. Uma falha técnica. O nome da rua da minha mina é Rua Heloísa Camargo, certo? Da sua mina. É. Não, não falo o endereço. É, não, cara. Vou falar o endereço, mas o número tem vários, né? É. Aí,
eu tava escrevendo lá, que eu ia pedir umas essências, né? Eu tava lá, Rua Heloísa, e o nome da minha ex é Heloísa. Nessa que ela me chamou, eu fui chamar ela, eu falei, Heloísa, aí eu falei, puta, fudeu, e ela sabe o nome, tá ligado? Aí, aí me veio pra cabeça. O nome da ex, né, mano? É, mas só que, parça, é o nome da rua dela, eu tava escrevendo, parça, é normal, você tá escrevendo com um bagulho aqui, vem, acaba falando uma palavra lá, tá ligado? Aí foi essa, mas ficou suave, cara, entendeu, pá. Já é, era, né? Não, na hora eu não entendi, né? Começou a tacar na cara os bagulho assim, você tá louco? A Roseli tá falando aí, ó. Aí não, né, Melissa? Quebra o pau mesmo. E a Andressa Cardoso mandou aqui, ó. Verdade, quando você tava falando da sua namorada, o Pedro chegou todo apaixonado no escritório. Foi. Todo dia vinha falar da Melissa. É, essa Andressa trabalhou. A Andressa era bonitinho. Supervisora lá. Ô, produção, vamos fazer esse sorteio aí? Faz aquele bagulho lá, ô, produção. É, o de sempre, né? De zero a Duque. É. Zero a Duque, ô produção. Fechou? Então, ó, é o seguinte, família. Ô, Barbinho, explica aí, você vai, mano. Eu falo muito. Ó, calma aí. O Pix tá sendo patrocinado pela Cachaça Geri, viu? Acabou de chegar aqui, é. Então, ó, Cachaça Geri que tá patrocinando o Pix. É. Cachaça Geri. Cachaça Geri. Vai liberar um Pix pra galera que tá participando do podcast. Então, pra concorrer, pra ficar fácil pra todo mundo, tem que estar inscrito no canal, que senão não vai conseguir comentar, né? E o like, né? Senão vai bater o dedinho na porta. Então, tem que seguir o Instagram. Como é que chama o Instagram? É Mr. Oliver Quintana. Mr. Oliver Quintana. Isso. Tem que seguir o Pedro no... É Mr. ou MR? MR. Então, MR... Tem uma participação nessa parada aí, mano. MR... Oliver Quintana, tem que seguir no Instagram. O Pedro na sacada. Eu e o Rafa, que tá aqui na descrição do vídeo. Duque. Coloca esse arroba deles aí, ô produção. É. MR Oliver Quintana. Acabei de seguir eles lá. Barbinha, já segue também aí. Não que a gente vai participar do sorteio, né? Mas a galera que quiser concorrer tem que seguir. Vou colocar na descrição do vídeo, se der. É. E é boa a cachaça, hein? De verdade. Boa. O bagulho não me deixou pra... Não, me não deixou é aquela cachaça não. Que você... Ai, caralho! Não. Ah, mas valeu. Também você deu um bico, né? Ah, sim, mano. Mas eu não sou acostumado a beber, mano. Um bico assim já ia dar um grau? Da cachaça? Não sei. A Jambu lá é um caralho aquele bagulho lá. Meu pinto já tá levantando a mesa aqui, mano. Mas aí, geladinho desse bagulho... Deve ser bom, hein, mano? Aí tem garrafa grande, Barba, ó. Tem as garrafonas gigantonas, ó. Aí, Barba, já pede pra nós aí, ó. Sim, tem as maiores também. Não, tem loja que vende essas cachaças, então, ou é só pelo Instagram por enquanto? No Instagram e algumas feiras de São Paulo que nós estamos entrando. Estávamos na Avenida Paulista e agora vai ser em Campinas, né? Vai ser em Campinas. Pinheiros, desculpa. Aí tem mais informações lá no Instagram da Mr. Oliver, onde nós vamos estar. A gente, Praça Benedito Calixto, lá tem uma feira artesanal, mano, muito foda, mano. Tudo sabe, né? Mano, da hora. Aí nós vamos estar lá no sábado. Sábado com agora. As nossas cachaças, os licores. Aí tem já alguns. Sábado whiskeys. Agora, dia 10, é isso? Isso, nesse 10 sábado. 10 de julho de 2022. É, no mais sábado, daqui a pouco, de repente, daqui um ano, a pessoa tá vendo esse podcast. Vai falar, sábado eles vão estar lá. É, fudeu. É, ferrou. Chega lá, não vai. Mas da hora, atendimento lá é top. Tem degustação, você pode degustar todas as nossas bebidas antes de adquirir. Mano, tem gente que lá que não passa nem pra comprar. Mano, degusta, leva 10 garrafas, mano. É top, é diferente. Todo mundo fala, mano, é diferente, da hora. Fora o atendimento também, né? O atendimento que ganha o produto, eu acho. Às vezes o produto pode ser ruim, só que se o atendimento for bom, vai ter um... Ah, não, mas o atendimento foi muito bom. Ô, produção, tá, coloca fixa aí no comentário, mano. Arroba o pessoal ir lá, mano. Porque, ó, tô perguntando aqui, ó. Pera aí, mas antes da gente... Não tá valendo ainda não. Só quando a produção mandar valendo, tá? Caralho, mano, é o brilho. Ó, o pessoal da cachaça falou que não tá subindo nada lá. Então, se não subir seguidor lá, a gente não vai fazer o sorteio. A gente vai ter que conferir depois, né? É, então... Não, mas já vai lá, porque se... Exatamente. Ó, eu vou parar agora. Daqui a pouquinho eu vou printar o tanto de seguidores que eles têm. E depois subir não vai valer. A gente refaz. É isso. Fechou? Já ganhei. É que Instagram tem que ser mais estudado também, né? Tem muita gente
Ó, estão pedindo pra tomar cachaça. Se alguém fizer um pix, a gente vai fazer esse bagulho aí. Um pix não, um superchat. A gente... Uma cachaça, né? Sem a mão, né? A gente, quer tomar cachaça sem colocar a mão. Faz um pouquinho de chupa-rola, tá ligado, Barbie? Não manjo. Não manjo é? Também, você sabe. Sei, é assim, Barbinho. É assim? É. Põe o copo pra eu ver como é que fica. Como é? Faz aí, põe o copo. Copo lá. Guloso, cara. Nem precisou do Pix. Nem precisou do Pix. Não, mas o pessoal quer você, mano. Fazendo a boquinha, pai. Bom, vai dar o start? Ô, produção, você colocou lá, você fixou aí no comentário? Arroba MR Oliver Quintana. Olha lá, Samuel Machado mandou aí, ó. Melhor cachaça, está fazendo um sucesso aqui na Vila de Jeri. Aí, ó. E lembrando que logo, logo vai ter um sorteio, né? Ó, o Nossa Cara acabou de colocar o arroba aí. Então, todo mundo seguindo lá, que a gente vai começar aqui. É, aí lembrando, né? Sorteio a gente já vai falar. Do próximo sorteio lá de 3 diárias. Aí, é 7 Turgeri. Que é o Instagram lá dos flats. Mano, é muito foda. Você acorda de manhã, tem uns burrinhos, tipo, andando. Lá é demais, mano. Jericoacoara é top, mano. Já foi pra lá? Fui. Já. Eu fui. E a trabalho também, né? Eu fui a primeira vez a passeio, se interessou, mano, lá é foda. Mano, é cidade de areia, mano. É tudo de areia, é rolê todo dia, é felicidade todo dia. Não, tipo, não tem. Mano, é foda. Ah, mas às vezes quando eu saio na porta de casa tem uns burros andando lá também. Né? É, tem vários, né, na rua hoje. Né? Ai, cara. Então, ô Barbinha, fala aí como vai funcionar. Quando a produção fixar um comentário, colocar aí no chat que tá valendo, tem que acertar o número que tá nesse papel aqui, ó. Você viu o número? Não, né? Não. Que é de 0 até 200. É isso? Primeiro que acertar o número, recebe o Pix. É isso. Fechou? Fechou. Coloquei a mão pra ninguém ver atrás. Pra não falar que foi marmelada. Então, pera aí, ainda não tá valendo porque a produção ainda não soltou valendo. É. Olha, agora sim está valendo. Agora tá valendo. Ó, o papel está aqui, ó, na frente de vocês pra ver que a gente não vai mudar. E aqui tem que estar inscrito no canal, seguindo todos os arroba. Vai, meu povo, vamos. Eu acho que vai sair fácil isso. Será? O pessoal tá. Até agora não tá estralando, né? Até agora é um agrado, né, pai? Tem que ter um agradinho, né? Não? É. Ah, vou falar, família. Se subir a live, eu faço mais um de 100. Olha. Aí é meu. Aí é dele, hein? Tem que compartilhar a porra da live aí. Tá duro, dorme e tá participando. Ops. Saiu. E justo no dele. Tá duro, dorme. Ele mandou aqui, ó, 151, primeiro que ele mandou. Pera aí, produção, só vê aí se ele tá seguindo. Vê as regrinhas aí. É, o Tá Duro Dorme vai ter que chamar no direct aqui, né? É, chama no... Chama, ou chama no... No meu, Pedro, né? Pode ser. Na sacada. É, pode ser, chama no Pedro já. Na sacada. Chama aí, rapidinho. Coloca o Insta do Pedro aí, ô produção, por favor. Na descrição, no... Aí se ele não tiver seguindo, a gente refaz o sorteio, né? Exato, sim. A gente escolhe um novo número e refaz. Então vocês ainda que não acertou, não espera, não que desiste. Pode ser. Já aconteceu outras vezes. Já aqui. Aconteceu, sim. Bom, vou mostrar aqui que era esse número, né? É, já mostra, para o pessoal não pensar que é marmelada. Marmelada, né? Qual produção? É, do meio? Vê se pega, vê se dá para ver aí direitinho. Deu pra ver? Chamou aí? Já chamaram?
Tá vendo só? É, o cara jogou 5-1. É, embaixo ele mandou 157. E fixa esse comentário aí do Taduro do Armeu, produção. Só o pessoal ver aí também. Fixa o nome. Ah, não dá pra fixar os dois, né? Fixa o arroba, um arroba. Pro Taduro do Armeu chamar eles aí. Ó, chama o Taduro do Armeu, chama com o seu Instagram. Nesse daí aí você confere se ele tá seguindo todo tá. mundo. Não, e depois que a gente libera o número, a galera começa a mandar. É, aqui, 157. É, tem que seguir aí, mandar lá quem é, né? Porque tá como tá duro dorme. É, não pode estar com o perfil privado, senão não dá. É, chega ele aí, ó. Vai dar 2 minutos pra chamar também. É, 2 minutos, senão. É. Ó, é 21h50, até 21h53. Porque eu não sei se vai virar 21h51 já, exato. Né? Exato. 21h53, se não chamou até esse horário, perde. Desclassificado, a gente refaz o sorteio. Por enquanto, nada. Solicitações. É, tô vendo aqui. Ó, e vocês ainda que não já seguiu o MR Oliver Quintana, já segue lá, que de repente pode ser que seja desclassificado, tá duro dorme. É. Vai que pode ser a chance, hein? 100 reais já ajuda, hein, mano? Porra, já dá pra colocar de crédito no celular. Dá pra comprar essência de narguile, dá pra comprar um rango. Só o carvão que quase que não dá, né, pai? Agora que tá descendo, né? Nossa, os carvão tá fora, mano. É, por enquanto. Na. Por enquanto. Ó, se o cara não chamar, sai mais 2 de 300. Ô, vem na mesa e tem um 100 dentro. Ó. Dobrou aí, ó. Dobrou a parada aí, ó. Tem mais dinheiro na mesa, família. Tem mais dinheiro, é disso que não gosta, de dinheiro. É, isso aí. Então, só confirmando aqui, desculpa cortar, a data lá não é dia 10, é dia 9, tá? Da feira que, onde vai estar vendendo as cachaças. Então vai ser sexta. É. Não, é sábado mesmo, dia 9. Hoje é dia 7. É, hoje é dia 7, é. Comer um bola, 8. É. É dia 9, então, onde vai estar vendendo as cachaças, as licores. Então é legal. Sábado, dia 9 de julho de 2022. Eu falei isso. Dia 10 aqui. Rapaziada, ó, já seguem muito eles, porque já vai vir mais um sorteio aí, ó. Não chamou nada? Nada ainda. Ó, 21h51, deixa eu ver. Já vai virar 52. Eu acho que já deu já, né, mano? Ah, já deu tempo, né? Se não chamou... Então, mano. Vou dar mais 15 segundos, mano. Ah, aqui, ó, saiu. Chegou aqui. Sou eu, 157, fui eu, ó. Nenê Marco Vecchio. Saiu. Mas, peraí. Mas qual que é o arroba dele? Vamos tem que ver se realmente ele é o dono do Taduro Dorme. Produção, como a gente vê isso? A gente pedia pra tirar print. A gente pedia pra tirar print. Tira print, manda ele tirar print agora, rapidinho. Da conta dele aí. Do YouTube. É, aqui a gente faz tudo certinho, fechou? Pra não ter aquele bagulho, ah, foi marmelada, foi combinado. Combinado é o caralho. Mandei aqui, esperando responder. É, se ele demorar pra responder, não, desclassificado. É, porque ele cria o canal. É, porque aí ele vai, fica quieto, Barba. Mas vai dar ideia pra louco, ver, né? Mano. Mas tem que seguir lá, hein? Não, tá, não seguiu. Qual que é o arroba dele? O dele é Nenê Marco Vecchio. Deixa eu ver também se ele tá seguindo a gente, não, né, mano? Nenê Mar... Pior que é... Puta, é privada a conta dele. Ih, desclassificado, esqueça, não tá seguindo tudo. Nós. Nenê? É, Nenê Marco Vecchio, com 2C, tudo H... junto? É, ih, tudo ó, junto. No, esse maluco aqui, né? É. Isso. Já não. Era, desclassificado. Não, pra mim... Não tá seguindo a gente, então o sorteio vai ser refeito. Fechou? É, tem que tá seguindo os... Então já era. Aí, é poucas ideias, Drew, tá? E tem que tá pública a conta, né? É pública, exatamente, pra gente saber se tá seguindo ou não, né? Conferir. Mas ele não tá seguindo a nossa casa, não tá seguindo... Então, desclassificado. Então, família, vamos de novo vai aí, ó. Vai fazer outro número. É, como quer fazer agora? Vai aumentar, né? Como é que vai ser agora? Vai aumentar o valor? Ou quer fazer dois? Quer fazer dois? Quer fazer dois? Quer fazer um só? Ah, faz um, né?
Um só? É, vai um só. É. Dá pra meter já chinelada. Então aumentou o valor. Era 100, virou 300. Ó, era 100 reais, agora virou 300, família. Então o bagulho é o seguinte, ó. Fala as regras devagarzinho pra galera se fazer. Vamos lá, família, ó. Produção, coloca na tela aí. Dá pra escrever na tela rapidinho os arroba aí? Coloca na tela aí, pessoal, tirar um print e já seguir. Ou fixa no comentário. A regra, melhor. Não, fixa no comentário. Os arrobas tem que seguir. É a regra. Mundo da Ana Júlia Mello aí mandou. Eu sigo todo mundo. Então pode ser. É. Da hora. Ela falou que se ela ganhar, ela vai comprar um açaí delicioso pra ela e pro irmão. Aí sim, meu. Vou torcer pra você. Eu também vou torcer. Vai comprar comida. Deixei a água ali, o cara tá tomando chá. Vocês não tá no gorozinho aí? Só na água? Ah, não. Tá maluco? Olha lá, Casa de Padilha mandou. Vai ser meu agora. Oba! Então. Vocês estão seguindo? Principalmente o MR Oliver Quintana. Caralho, vocês têm que seguir, porra. Tem que seguir MR Oliver Quintana. Tem que seguir o Pedro, o Na Sacada, o Rafa, eu. Aí, ó, tá aí, ó. Todos esses arrobas aí que tá no comentário. Não, tá faltando um. Apaga. Coloca de novo. É, trezentão, hein, caralho. Porra! Isso aí, eu quem não quer sair com trezentão, no mano? Final de semana, trezentão no Pix. Olha lá, o Pedro Ribeiro. Opa, cheguei agora no Racha. Então já começa seguindo aí, Pedro Ribeiro. Agora é meu, Pedro Inácio. E aí, produção, quer uma força aí? Bugou. Você é tão rápido e hoje tá tão lento. O que que tá acontecendo contigo? Aí. Fixa essa parada aí. Fixa esse. A galera quiser participar do sorteio, tem que seguir esses arroba aí, ó, que tá fixado no comentário. Fechou? Valendo um pique de 300 reais. E tem que estar inscrito no canal também, caralho. E se não tiver seguindo as regras? E perfil público. Fechou? Se não tiver seguindo as regras, desclassificado. Produção, escolhe o um número aí. Zero a... Quina. Mano, é 300 então, pai. Então, zero a quina. Zero a quina. Pede ajuda pra eles aí, ó. Aí é. Deixa eles escolherem um número aí. Zero a 500 então, né? É, de 0 a 500, quando a produção fala valendo, aí a partir desse momento está valendo. Fechou? Ô papai, antes, quando a produção ali tá ainda escolhendo o número ali, deixa eu te fazer mais uma pergunta. Quando você viu seu Instagram crescendo muito, né? 1 milhão, quem não quer ter 1 milhão no Instagram? Isso é louco. Fechou? Sim. Mano, como foi sua reação quando você viu aquele 1M, 1 milhão no Instagram? Saiu um olho na minha lágrima, mano. Mano, primeiro quando eu vi o vídeo subindo, eu falei, mano, é agora, né? Quando chegou a 100 mil seguidores, tipo, enquanto tinha subido, tipo, pouquíssimo, tá ligado? Eu já tava ficando triste, né? Eu falei, caralho, mano, como pode? 100 mil pessoas, tipo, vai de 100 pessoas só seguir, tá ligado? É pouco, vai de 100 mil pessoas, mano. Aí começou a subir tudo, seguidores, mano. Eu falei, mano, é, irmão, é, chegou minha hora. Chegou a hora. Eu já colocava a nota aí do MC Lipe num carro, no I30 tocando. Falei, anota aí, mano, tô chegando. Anota tá ligado? Aí, vai ser campeão. Mano. Pode rir. Pode rir, mas não se acredita não. É isso mesmo. É, mano. Mano, foi, ferrou. Ferrou e fiquei muito preocupado e muito feliz. Mano, cê é louco, já era. É, agora é minha hora, chegou minha hora. Pera aí, não solta ainda não. Aí foi isso, mano, muita emoção. Aí veio o jornalista já querendo pá da minha história, sabendo a minha história. Eu falei, mano, mas isso é louco, ir pra mídia. Eu até fiquei meio assim, tá ligado?
Saiu na mídia. Eu falei, nossa, mano. Era uma terça-feira, se não me engano. Eu cheguei do trampo, já tomei uma pra abrir aquela Blue Label. Mano, me acabei. Já era. É comemoração todos os dias agora. É gratificante. É muito, né, gratificante, mano. Bom. Porque eu sempre fui muito emotivo, tá ligado? É, eu sempre achei que... Ah, nossa, bicho, demorou. Eu sempre fui muito emotivo, mano. É, pra mim, nada tava bom em mim, tá ligado? É, desde aparência, desde atitude. Falei, caralho, mano. Tá ligado? Aí vendo isso subir pra um conteúdo meu, tá ligado? Eu falei, da hora. Aí agora o pessoal gosta mesmo de mim. Aí já era. Aí mudou minha vida, mano. Por enquanto, tipo, minha vida emocionalmente, né? É, eu mudei até em casa, tá ligado? Eu tô tentando até evoluir mais, né? É, porque a gente não pode ficar parado no tempo, né, mano? Não, estagnado não pode. Quem fica estagnado fica pra trás. Fica pra trás, mano. Então todo dia eu tô preocupando agora em ver esses 1 milhão, né? Tipo, gostando mais ainda e meu nome pro mundo aí. Se Deus quiser. Isso mesmo. Então, você viu o número aí, né? Vi. Família! Essa vai ser difícil. Então, né? Agora a produção vai manter um comentário ali de valendo e pra baixo vale. É. Porque a galera já tá mandando os números. Não, não tá valendo. Todo mundo que mandou aí não tá valendo. Só quando a produção mandar valendo, que aí vai valer o sorteio, fechou? Então, ó, produção, quando você quiser aí. Agora tá valendo. Agora está valendo. De 0 a 500. Quem acertar o número que tá no papelzinho ganhou 300 no Pix. Taca ali pau, filho! Agora é hora, hein? Ó, o outro já mandou 779. É de 0 a 500, porra. 157 já mandaram aí, ó. É. Mas é o mesmo número, né, cara? É truco pra ser marmelada, né? E baralho, vocês curtem? Jogar um baralho, pá? Eu nunca peguei baralho, não. Não, mano? Truquinho. Truquinho, eu gosto, quebrar a mesa. Caralho, pai. Da hora. Eu sou meio leigo, às vezes eu fico... Jogo... Ah, o poker você joga, pô. Poker, truco, poker, trampa, eu queria saber, não sei, mano. Poker não manja. Quem é aquele robôzinho do poker, já viram? Irmão, eu falei naquela porra, porque não adianta só ver sinal e não manjar do bagulho, mano. Não dá, você é louco. Saiu, não. Saiu? Já saiu? Quem foi? Cadê? Pera aí. Ryan Chechete. Cadê? Cadê que eu até agora não achei? Eu também não. Tem que subir um pouquinho aí que já tá lá em cima. Já. Ah, achei. Ah, saiu. Vi também. Então, Ryan Chechete. Chama no arroba do Pedro aí. Chama no arroba do Pedrinho. Eu, _ P. Oliveira. Chama lá. Tem 2 minutos pra chamar, hein? Com 2 minutinhos. Com print da conta, né? Conta do YouTube. Rápido. 2 minutos. Pega o número aí. É, pera. É, já mostra. Já melhor, mostra, né? Exato. Mas aí, a vista daqui é da hora, hein, mano? Bonito, né, mano? Meio, né, mano? Ui! Deu aí? Ui! Deu aí? Dei. Deu. Safadinho. É, vamos ver se a Ryan vai chamar, né? Pode ser desclassificado também. Bom, me seguindo ele tá. Hã? Me seguindo ele tá. Tá? Já achou o arroba dele? Já. Porque eu não achei ainda. Qual que é? Mas é privado. É. ChatC. Chat.rc. Pera aí. Ele chamou aí? Não. Não? Só vim aqui ver se tá me seguindo. É, tá seguindo aqui também. Mas tá privado, né? Tá privado. Ah, mas. É, mas dá pra ver. Dá pra ver. Ah, só tem que perguntar pro pessoal da. Da Oliver Quintana. Ou assim, dá pra gente ver, né? Só entrar aqui, dá ó. Pra... É. Seguidores. Só entrar nos seguidores dele. Ah, ele tá seguindo sim. Foi o último que seguiu. Bom. É, o chat.rc lá. É. Isso. É. Isso, é. Chegou. Chegou aí? Só chegou mensagem, mas você tá seguindo. Não, o Ryan, mundo. Chama o direct do Pedro aí, manda. Ó, chamei ele já, olha o direct. Manda aí. Manda um print aí. Que não foi não, deve ser aí, eu acho, hein. Você chamou aonde, Ryan? Ele chamou na sacada, acabou de apitar aqui. Estourou aí, final de semana, 13 então. Com um binho na conta já no bairro. Olha lá, e aí, ó. Chamou aí, ó. Vê aí se é esse canal aí. É.
Na sacada também ele segue. Não vai chamar não. O Bira tá na solicitação aqui, ó. Chama o Pedro aí, ô Ryan. É, filhão, não demora não, que senão vai desclassificar também, caralho. Não tem todo o tempo do mundo não, caralho. Nós estamos no prejuízo aqui, que deu 300 pra você aí. Brincadeira. Não chamou, pai, de verdade. Nenhuma das duas contas? A sua. Mas será que é a assessoria que ele mandou? Não, né? Não, não tem a ver. Não. Chegou nada. É, vocês que mandam. Eu não vou mandar não, nada. Ah, mas chamou aí, né? Ele me deu um salve aí. É, isso? É, eu acho que é isso. O que você falar tá falado, papai. Não, já me segue, segue todo mundo. Eu acho que vale. Então, vale, já chamou aí também. Ele mandou, um salve. Já era. Mandou o print. Pode ser canal? Que às vezes nem chegou a mensagem, ele mandou nem chegou. Não, print do canal não. Cadê a produção? Tá falando com ele aí? Não. Ele falou, já chamei ele faz tempo, olha direto. Não, mas ele me chamou do na sacada. Não, mas ele só falou, eu chamei ele. Deixa eu ver. O Insta tá bugado, né, pai? Vamos ver aqui. Tá pra caralho, né, mano? Ó, oh, e como e não dá nem pra me clicar em chat, tá ligado? Porque ele é privado. Dá sim, ah, clica nos três pontinhos ali, ó. Já ele... Aí enviar mensagem. Deixa eu ver. Chegou, até ligação perdida. Ah, é, chegou, é. chegou. Mandou o print do canal? Não, só não mandou o print. Mas tá o mesmo nome, né? Então, tá o mesmo nome. Beleza, se pra você tá ok, então é isso. Vamos, né? Já. Aí agora você manda o seu pix pro Pedro aí. E é isso. É, então. Parabéns aí, o Ryan. Exatamente, continua acompanhando nós, hein, caralho. Fechou aí, compra Fechou. A cachaça. Ó, já gasta esses 300 na cachaça. Já é. Mas compra a cachaça, que a cachaça é boa pra caralho. É, eu tô com a ideia. E aí, é, Brabinho? Acabando aqui, eu já faço, certo? Já mandou o Pix. E o que você pensa daqui pra frente? De projetos? Qual que é o plano pra sua vida aí na internet? Mano. Carreira? Por enquanto, tipo, é isso, é gravar muito conteúdo, tá ligado? Agora o meu próximo projeto é gravar algo humorado de signos, que eu acho que eu gosto muito também, tá ligado? Acho muito zica. E por enquanto o próximo projeto assim de conteúdo é isso, mas pra minha vida é o sucesso. É tipo viver do Instagram mesmo, não dependendo pra nada. É tipo, dar tudo que meu pai e minha mãe deu pra mim, que pôde dar em dobro, triplo, tá ligado? Minha família, deixar minha família tudo, tá ligado? Em pé, todo mundo. Não vai faltar uma pessoa na minha família, tá ligado? E já era, mano. Esse é o meu sonho mesmo. Tá ligado? Mas você tá falando de Instagram, você não tem conta no YouTube? Tenho um canal no YouTube, tem também, é eu, P. Oliveira. Eu tô começando agora a postar, só que lá no InShot, né? Porque meus vídeos é curto, eu postei um vídeo curto lá, que eu dei uma editada, coloquei no padrão deles. E aos poucos eu vou subindo por lá, mas por enquanto, assim, o foco mesmo é Instagram, é TikTok, Kawaii e o Hello. Não sei se você já ouviu falar, é Hello, alguma coisa assim. Que também eu tô numa campanha com eles e tá sendo bem legal também. Então é isso. Legal. É isso. Tem alguma coisa que você queira falar, um comentário? Ah não, é só agradecer que vocês não aí perguntou. Não, é só agradecer vocês também pela oportunidade, tá ligado? A gente que agradece aí, meu. Entendeu? É, você é louco, tá sendo muito diferente até. Peço desculpa se eu respondi algo mal. Porque tá sendo, mano, tudo muito novo pra mim. E eu nunca fui muito comunicativo, tipo, conversar, pá, ainda mais que na escola eu tive muita dificuldade, tá ligado? Então é, mano, é uma oportunidade foda que eu tô tendo aí. 2 meses só aí do Instagram bombando e já vem essa oportunidade. Me chamaram, eu tenho um podcast que me chamaram, só que é só de política, tá ligado? Irmão, primeiro que eu não manjo muito e segundo que eu não gosto de falar disso, tá ligado? Eu vou ser lixado já logo no segundo mês de fama. É, pra gente falar a gente tem que entender. Tem que entender, não vou falar. E tentaram me convencer ainda, tá ligado? Tipo, pra dar uma polêmica, eu falei, irmão, não vou me sujar. Vai tomar. Eu vou lá nos caras, que os caras sabem trocar ideia, é resenha, humilde pra caralho, mano. Você é louco, vocês é zica. Não, da hora, obrigado, mano. A gente fica feliz, mano. É isso. Agradecer também a sua presença, a presença da cachaça, do Pix que vocês fizeram também aí. Isso aí. Sem palavras, irmão. Foi foda. E tenha certeza que quando precisar voltar, irmão, é um nóis. Projeto novo acontecer na sua vida, as portas estarão sempre abertas.
É nóis, fechou? Mano. Obrigado. Quem mesmo. Não segue o Pedrão, já segue aí, já acompanha, mano, compartilha os vídeos que ele solta, mano. Vai dar risada, caralho. E vai risada, você recebe muitas mensagens de fãs, tipo, falando assim, caralho, você mudou meu dia. Mano, eu tava na depressão e você mudou a minha depressão. Ah, porque... já, né? A gente recebe, porque eu procuro sempre isso, tá ligado? É, tentar fazer... Pô, meu dia pode estar uma bosta, mano. Mas eu vou tentar tirar um sorriso ou de mim ou de alguém. É, esse é o meu objetivo, entendeu? Porque hoje, ainda mais a depressão aí, que depois que eu quase passei por isso, realmente eu, caralho, mano, o bagulho é foda, mano, tá ligado? E tem muita gente que passa por isso, então o meu foco é esse. É fazer que desperte ou um interesse em eu ser um espelho de alguém, pra eles fazerem um conteúdo, sim, despertar um dom entre eles, tá ligado? Ou se espelhar pelo progresso, essas fitas, mano, tá ligado? Mas é isso. E antes de encerrar, né, tem que fazer a dancinha que a casa de Padilha falou que ele é dançarino, né? É, que pode dançar essa? Você é dançarino? É, tipo, antes eu postava muito churrasco de família, tipo, quem me acompanha de cotas, tá ligado? Sabe? Oh, tem um vídeo meu que, tipo, meio que viralizou também, é, eu tava vestido de coelho da Páscoa, foi no dia que a minha mina me viu pelos stories lá. Eu tava vestido de coelho da Páscoa, só que, tipo, todo mundo achou que eu ia ser o fofinho que ia agradar as crianças inteiras da minha família. Só que não, pô, cheguei lá tumultuando. Quando tava, meu irmão tava com... Qual carro que você tava? Com, é, Volk? Não, Q5. A Q5, tipo, com teto solar gigante. A jovem com a T5, tipo, fingindo que tava bêbado. Mano, foi uma risada. Aí soltaram pisadinha lá, aí eu dancei pisadinha vestido de coelhinho, tá ligado? Então você tá ligado, você vai ter que dançar. É, né? Tem que dançar, tá pedindo, né, mano? É, tem que dançar. Ô, produção, coloca ele pra dançar aí dentro mesmo e vira a câmera. Ou aqui dá, esse espacinho dá? É, acho que só tirar a cadeira aí. Ah, vamos, acho que dá, é uma você pisadinha só. Mas não, eu não sou dançarino não, cara, é. Não, vai ter que dançar, se o pessoal tá pedindo, você tem que dançar, rapaz. Demorou, vamos que vamos. E ó, lembrar a galera aí, mano, que o Pedro ainda não tá livre, tá bom? O Pedrão aí, ó, depois do podcast aqui, a gente vai fazer uma reunião aqui de negócios. Isso, verdade. E ele vai ir pra casa só lá, mano. Quanto tempo vai demorar essa reunião, mais ou menos? Ah, umas horinhas, né, mano? É muito assunto, né, mano? Até as 4 da manhã, né? É, a pauta é grande. Ah, né? Eu acho que vai até umas 4, hein, é, pai? Eu acho. Então a Melissa aí, ó, pode ficar despreocupada que ele tá aqui dentro do apartamento. Só tem homem aqui, tá? Exatamente. Então pode ficar despreocupada. Tem uns meio homem aí, né? Mas é amigo, mas... né? É, tinha uns aí que falaram que pegava o Cauã. Léo Santana. Então é isso. Ô, produção, como vai fazer a dança aí? Ah, ele imita o Pablo Vittar, você ouviu isso aí? Aí saiu um pouquinho. Então imita aí, pai. O que, papai? Só todo dia! Não tem sonho no carnaval, chegar só você, vadia! O que, papai? Ah, minha risada é horrível também, por isso que eu tô mesmo, isso é louco. É, teve alguém aqui que falou uma hora, dá risada aí, só risada. É horrível minha risada, mano. Dá risada forçada então. Ah, não dá. Ô, produção. Ai, caralho. Olha lá, família Negrada mandou aí, ó. Você merece todo o sucesso do mundo. Obrigado. Pedro Inácio, que Deus te abençoe. Moleque do bem, sucesso. Da hora. Casa Padilha. Eu tô devendo 10 cestas básicas, mano. Que eu prometi, tipo, chegando a 1 milhão de seguidores, eu ia doar 10 cestas básicas, tá ligado? Eu tô devendo, inclusive, porque, mano, é correria, tá ligado? Mas sim, não esqueci isso. Eu vou estar tá ajudando o pessoal ali da minha quebrada, que, tipo, na Guilhermina já acho que a gente boy, pá, mas tem uma quebradinha lá que passa uma necessidade. É. Pai de família que trampa mesmo e não dá. Hoje em dia não tem como, pai. Então aí eu tô devendo uma. É, né, mano? Os preços das coisas são um absurdo, né? É, então aí não, eu tô devendo essa cesta básica aí, logo vou focar nisso aí. Fechou. É assim pra mais. Faz a dancinha aí, pai. Você vai. Dancinha, né? Tem que ter uma musiquinha. Que não pode ter música. Ah, não pode, né? Verdade. Canta pra ele aí, Barba. Dança, gatinho, dança. Olha os caras fazendo eu dançar aqui. Aí eu não, é os seus seguidores, seus aí, ó. Seus fãs. Aí foda essa musiquinha, né? Põe no ouvido aqui, ó. Aqui, assim. É, põe no ouvido. Pum, jogava assim só, tá ligado? Só que o vestido de coelho da pata. Essa merda, mano. É essa bosta. Ah, não vai falar que, mano, essa é a dancinha. É essa dancinha. Eu pensei que você ia jogar um mortal. É essa dancinha, pai. De verdade. Não, peraí. Só que mais bêbado, nós fica mais solto, né, mano? Então, não seja por isso. Pega a cachaça e dá pra ele beber aí, ó. Vai todo mundo, nós três, então. Ah, tem que ser nós três. Não, mas quem vai dançar é você, mas só não sei. Ah, demorou. Ele é cachorro todo. Pode pôr, pode encher. É.
cachaçinha. E é boa mesmo, porra. É bom, mano, é bom. Um brinde. Um brinde pra nós. Olha, ó. Aí tá, já tá bêbado já, mano, ó. Aí só o copo aqui, ó, já. Pum, pum. Sabonetou, hein? É maior o copo em cima. Pai, mais dois desses. Ah, eu não vi? Ah, você não viu. Pera aí. Barba. Mais dois desse, pai. Barba, nota de 0 a 10. Menos 2. Ainda bem que eu não estourei dançando, né? Senão eu não, você já tá passando fome, cara. Yeah. É, você já tá passando fome na dança, mano. Mano, o cachaça é boa, né? O irmão, tem alguma coisa pra falar? Pra entregar alguma? É. Pode, mano, é a hora, truta. Me ajuda nas histórias aí, mas a gente tem várias fitas, mano. Só que na hora não vem, né? Vai. Você quer soltar ou quer que ele solta, se ele lembrar? Ah, nossa, mano. O dia que esse filho da puta ali, ó, mijou na minha cara, mano. Irmão, ele tinha uns 14 mijou anos. Mijou na sua anos, cara? É. Tinha 13 anos, foi o primeiro porre dele, irmão. Ele tá segurando o pipi ali, ó. Já tá com cara. Ele já tá com cara. Tá, é. Paz, ele tinha uns 13 anos de idade. Foi o primeiro porre dele da vida dele, mano. Levamos ele pra casa do meu irmão. Começamos a jogar FIFA lá, tipo, perdeu o bebê, tá ligado? Copa Cirrose. Mano, Copa Cirrose. Começou assim, ele tomando só vários gols, né? Só que assim, quem fizesse o gol é toma uma e quem tomasse é duas. Começou o jogo é duas cada uma. Foda-se. Pum. Beleza, aí começou a tomar, ficou meio bêbado lá. Parça. Mas era o quê? Cachaça? Não, é whisky puro, whisky. É. Ah, na época era Red, pá. Tá ali. Coquiland, mano. Coquiland, já tomou Coquiland? Não, eu não bebo isso. Já foi rico, nasceu rico já. Já não é. Quem nasceu rico? Você é louco? Cê é louco. Mano, Coquiland, ô, 30 conto a garrafa. Bebeu Orloff, caralho. Você é louco. 30 conto. 40 irmão, conto a garrafa de Coquiland. Pai, você sabe aquelas piteiras? Apesar que hoje já aumentou, né? É, aumentou, né? Tá valorizando, mas não muda nada. O líquido é o mesmo. Esses dias eu bebi o Coquiland pra tirar uma onda, né? Faz uma semana. Mano, aí tinha uma piteira de narguile. Aquelas piteiras, tipo, grossona de ferro, mano. Mano, não tinha como quebrar. Irmão, ele sentou em cima da piteira e o bagulho quebrou no meio, parça. Já levou uma na minha espelhada. Né, parça. Não, mas pera aí, mas a quebrou como? Quebrou pra. Sentou no bagulho. Não, mas a piteira tava no sofá, tipo, ele assim. Sentou, ele sentou na piteira. Sentou, quebrou no meio o bagulho. Mas deve ter doído, Pissão. E pra tirar depois? Chegou aí, pô. Tá até hoje, tá? Até hoje, é. Até hoje. Por isso que fala fino. Aí o quê? Aí quebrou. Aí ele falou, vixe, não, chega, né, Daniel? Para. Já deu. Aí passou uns minutos na hora de, né, chega, vamos dormir, pá, mano. Deu uma louca nele, foi lá pro fundo do quintal zoar lá. Aí, mano, ele vai e saca a rola lá. Tipo, era uma escadinha, tipo, quatro escadinhas assim, quatro degraus. E eu tava embaixo, tipo, já puto com ele, mano, tá ligado? Porque eu sempre fui mais velho que ele e eu tinha. Imagina, era o primeiro. Cena, era o primeiro rolê ele com meu irmão, tá ligado? Da escola, a minha irmã já tava meio assim. Aí ele vai sacar a rola e começa a mijar em mim. Eu, mano, já buquetei ele, filho da puta, comecei a xingar ele. Irmão, mas foi bem, eu achei que ele ia morrer. Quantos esse dia. Quantos anos você tem, mano? Eu, 17. 17? É, ele tinha 13 na época. E faz tudo. Os outros, você acha bonito? Ah, legal. É amigo, olha dele. Isso que a gente deu! Você mijando de novo nele. Não, não tem tempo. Não, aí os caras me amarraram assim, ó, tipo, nós, antes disso. Mano, aí pegou aquelas areias de gato, tá ligado? Cheio de cocô, mano, conseguiram me amarrar, mano. Fez eu cheirar a areia do gato lá, cheio de cocô. Conta a história da testa rachada. Ah, da... Mano, aqui, ó, cicatriz aqui, ó, tem uma... Não, sabe, nós fazíamos fute toda... Você tem um grelhinho na testa. É, pai, você fala que é minha xoxotinha essa aqui. É, de malandro. Pai, é de malandro, é se viveu. Aí o que? Nós fazíamos um futebolzinho o quê? Toda terça, né? Toda quinta, alguma coisa assim. A gente fazia um futebolzinho lá, toda semana tinha. Irmão, ele também, ele parça, não sei como que nós é. Por isso que nós é amigos. Parça, nós jogamos bola, ele era do meu time. Toquei a bola pra ele, passei já dentro da área, toquei de volta. De vez o viado chutar pro gol, ele. Eu apareço na frente, né? Na verdade. Ele ia chutar pro gol, só que era pra ele devolver a bola. Aí ele vai e chutou a bola, mano, no meio da minha testa, assim, mano, o sangue já era, abriu um rombão aqui na minha testa. A bola fez isso? A bola, porque eu tava de óculos. Cara, que bola que era? Ah, eu tava de óculos. Então. Sem óculos eu não sei pra jogar. Cara, que bola que você tava do Mad Max? Sem óculos eu não jogo nada. Peraí. Ô, produção, joga a câmera lá fora lá. Tá logo tendo um enquadro aí na frente aí, mano, a viatura parou o carro ali, ó. Vai dar tiroteio essa porra aí, mano.
Olha lá, barbinha, vem ver. Vem ver, barbinha. É o que, o céu? Olha lá, olha lá. Olha, tá vendo só? A gente aqui do nosso lado. Olha lá. Plantão ao vivo. Já vai enquadrar ali, ó. Já tá descendo com a viatura, olha lá. É um Uno? É um mob. É um mob. Não é o seu não, né, Barba? Mobiloid. Ih, caralho, o que tá acontecendo ali, mano? Tá lá fora ainda, produção? Você é louco. Ao vivo. Ao vivo, falar, hein? Tá tipo da Atena aqui na sacada. Olha lá, galera. Caralho, você é mó candinho, hein, mano? Mó Maria do bairro você, hein, truta? Foi liberado, ó. Tá, pô, e aí, gordinho? Tá quebrando tudo aí, mano? Olha lá, foi liberado, liberou. Liberou já? Liberou, quem quase... É Uber. Ah, saiu como? Devagarzinho. Eu acho que tava parado no lugar errado, né, mano? Tava prejudicando a entrada do shopping ali. Mostra, é Uber, né? Ah, tá bom, né? Aí, pegou, mano. Pegou legal ali, ó, o carrinho. Ó, da hora, hein, cuzão? É, eu vou mandar um salve pro Pablo aqui, ó, que tá pedindo um salve. Salve, Pablo. Pablo. Cadê Pablo? Pedro Dias Reis colocou aqui, manda um salve pro Pablo. Salve, Pablão, é nóis. Obrigado por estar acompanhando a gente. E a Roseli tá mandando o número ainda. Ô, Roseli, já saiu, fia. Tá parecendo o Rubinho Barrichello, caralho. Olha lá, de novo. Finish. Acabou. Cantando minha... seus funk. Ô, oh, desculpa aí, cortar. Vai. Irmão, eu gosto, tá ligado? Porque na época era da hora, tá ligado? Mas você tinha dom de cantar? Não. Não, a gente vai descobrir agora. É, então. Não, tipo. É. Que nem eu sou um bandista, tá ligado? Uhum. E tipo, a nossa umbanda lá, a gente canta com microfone e tal, eu e meu irmão. E tipo, a gente tem que. Eu tenho vergonha de cantar ruim, tá ligado? Mas eu canto péssimo. Mas a gente tenta, pelo menos, os tons chegar. Mas na época, mano, eu era MC Pedrinho da ZL. Mano, eu era criança. Não, aí não tem nada a ver. Mas aí, tipo, tentava, não cantava merda nenhuma, tá ligado? Aí quem canetou foi ele, meu irmão, tá ligado? Mas tem até um vídeo lá no YouTube pequenininho. Mas se puder cantar aí, mas... Lógico. É, a vida não é fácil, a vida é brusca. Sou MC Pedrinho e já venci essa luta. Moleque, chega aí, moleque, vem com nós. Moleque, cola junto que você vira herói. Ao chegar em casa, o Nextel não para. As novinhas da goma fica tudo assanhada. E eu já pego a chave do meu Veloster prata. Já chego encostando, é na casa da praia. Moleque, chega aí, moleque, vem com nós. Moleque, cola junto que você vira herói. Aí na época o quê? Meu irmão... Ah, mas você não canta mal não, viado. Ah, nós irmão, o cara é um quê de família, mal, parça. Nós é o Alexandre não. Pires, o quê? Parça. Aí tem uma par de cara aqui que já veio aqui e canta senhor. Eu falo, mano, não, como tá na música, mano? Parça, porque tipo assim, eu tento chegar nos tons, né, mano? E meu pai, tipo, ele canta muito, mano. Meu pai canta demais. Aí eu duvido você fazer um hit com o DJ Juninho Portugal, mano. DJ Juninho Portugal. É, sabe quem é? Sei, já ouvi falar dele. Já ouviu falar? Já. Bem ou mal? Não, bem. Bem? Saber, é porque a gente só fala mal. Conhece a música dele? Não. Você nunca ouviu falar dele, não. Não, mas já ouvi falar de DJ Juninho Portugal, sim. Seu pilantra. Eu já ouvi falar. Só, eu só vou lembrar só assim, parça. Você conhece tal? Não, só vendo foto alguma coisa. Como é? Ou música. Da banda Deja Vu. Ah, que merda. Mas é Deja Vu. É, o Juninho Portugal era de lá. É de lá, não sabia disso. Não é do funk. Não é do funk. É. Parece aqueles caras do teclado, tá ligado? É, isso, é. Ele era da sanfona. É, mas ele era os bagulho desses. Aquele bagulho que fica... Começou assim a carreira. Depois mas você já ouviu falar bem dele? Bem, não, nem mal. Eu te ouvi falar. E aqui você tá escutando falar mal. Mal, agora a primeira vez. Ele tem uns 20 e poucos anos de carreira, por aí, né? Não, vou fazer uma entrevista com ele, pai. Não, calma. Não. Vamos, mas assim... Ele tem uns 20 e poucos anos de carreira. Certo. Você começou agora. Uhum. Você conseguiu falar, talvez em menos tempo do que ele, 30 vezes mais do que ele falou aqui. Sério? É, agora a gente vai imitar. Não, hoje você vai ser o Juninho. Não, você. Ah, não, quero mais. Você é o Juninho Portugal. Toda vez eu sou o Juninho. Não, eu não mais, mano. É, Bárbara, não tem ideia. Hoje você vai ser o Juninho. Não. Ah, mano. Não. Eu me nego ser o Juninho. Caralho. Você começou, você vai levar isso até o final. Se é toda vez, é que é bom. Então é, assim, ó. É engraçado. Tá aqui o Juninho Portugal. Não. Não, você é o Juninho Portugal. Ó, imagine que é a entrevista com o Juninho Portugal. Tem uísque nesse copo, eu preciso de uísque agora. Não. Vai. Ô, DJ Juninho Portugal, como que vai ser o dia? Bem.
GG em Portugal, como você começou na música? Foi vontade de Deus. Tá. E você tem algum sonho a ser realizado? Tá nas mãos de Deus. Quais são os seus princípios? Os meus o quê? Seus projetos, seus princípios futuros. Só Deus sabe. Se arrepende de alguma coisa? Só Deus sabe. Mano, de verdade, assiste esse podcast depois, tá aí, mano. Tá aí no canal. Assiste. Eu não vi, mano. Mano, eu não soltava o nome dele, tá ligado? Mas foi o mais lixo. Tá ligado, nossa, mano? E eu não tô falando por hype, por visualização. Ô, espero que a minha entrevista aqui tenha sido boa. Não, foi boa, mano. Foi boa, de verdade. Falei aqui, você falou mais do que ele que tem que ter entrevista. Não, foi boa. Você é louco, eu tô doendo com você. A gente pensa em fazer um churrasco depois que todo mundo que já veio aqui. O GG de Portugal não vai vir. Não vai vir. Aí, Juninho, não deu. Não. Deixa ele pra lá na casa dele, lá, mano. Faz aquelas músicas, né? DJ Juninho Portugal. A vinheta é essa, é. DJ Juninho Portugal. Puro, né? Olha lá, não perdi o Pantanal hoje, continua assistindo os bois. É isso. Tamo seu junto. Pai deve estar aqui também. Tua mãe, teus irmãos. Ah, valeu, mano. Geladinho. É, manda um beijo pra Raíssa. Raíssa, beijão. Você tá com medo, cara, de mandar beijo pro fã? Não, eu pensei se era pra mim ou pra vocês. Não. Então, todo mundo agora, vamos falar junto, ó. Beijo, Raíssa. Não, mas é pra você. Um, dois, três. Beijo, Raíssa. Caralho. Não, tem uma rádio que eu, parça, na loja lá a gente deixa uma radiozinha tocando, né? Mano, todo dia é uma Raíssa fazendo aniversário. Eu te juro, mano. O bagulho é ao vivo, tá ligado? Só que os caras metem o louco, tipo, fala que a rádio fala com você. Irmão, essa Raíssa já tá há 5 meses fazendo aniversário, parça. Já tem uns 40 anos só no mês. Mais, parça. Cusão, não é possível, essa Raíssa quer enganar nós, tá ligado? Nós é lojista. É, Raíssa, nós é malandro. Porra, Raíssa, quantos vocês têm, Raíssa? Tá pior que o Pedrinho, você acordou, agora é ele. Aproveita e manda parabéns pra Raíssa aí já também, né, meu? Vai saber. É, parabéns, sempre. Raíssa! Aí vem a voz da mãe dela falando blá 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 blá, te amo. Mano, todo dia é isso. Olha lá, o Rian que ganhou o sorteio falou que a Raíssa é a irmã dele. Tão tirando? Quem tá tirando? Tá falando da Raíssa da rádio. É sua irmã que tá ligando lá todo dia falando que sua irmã que ela tá fazendo aniversário? Não, se for ela, tá tirando sim. Não. Mais beijo. Mais beijo, Raíssa aí, irmã do Rayan. É, Rayan, ó, fala. A Raíssa até chorou aqui, mandou. E ó, tadinha. A Ana Júlia, que te viu hoje na rua. Certo. Ela falou, manda um beijo pra Ana Júlia e o Thales. Thales, beijão aí, Ana Júlia e Thales. Ó, o açaí lá que eles falaram que eu queria comprar. Eu vou com vocês no açaí lá, a gente troca uma ideia. Que eu quero isso, tá ligado? Mano, se eu puder, por enquanto, dar atenção. Lógico. Vamos lá que eu faço a boa do açaí. Tamo junto, mano. Vai dar obrigado. Onde ela mora, essa menina, sabe? É da Vila Matilde, eu acho. Ah, que lá, ela tá na sua quebrada ali. Né? Ah, entendi. Então a próxima vez que você encontrar o Pedrão, vai tomar um açaí. Um açaízinho, eu vou postar no Stories lá, hein? É isso. Então, eu acho mó da hora isso, tá ligado? Eu sou muito bom coração, mano. É, sempre quando puder ajudar ou tá, tipo, deixando a pessoa feliz, mano, eu vou estar lá, mano. Ô pai, agora uma pergunta que não quer calar. Como você quebrou aquele cano? Ah, pai, isso é a mesma coisa que você. Como que você quebrou? Não sei nem que cano. É. Você conhece o Márcio? Márcio? É. O Márcio. Olha quem tá sério agora. Eu acho que vocês conhecem o Márcio. Conhece o Márcio, Barba? Acho que já passou aqui, já. Já passou aqui. Ah, o já Márcio. Já veio o Márcio aqui? Você não sabe que Márcio que é? Você lembra, ô Gustavo, do Márcio? O produção tá com vergonha, caralho? Você lembra do Márcio? Lembro, você não lembra? Você não sabe quem é o Márcio? Acho que eu lembro dele. Você lembra dele? E você? Não lembro. É aquele que te comentou atrás do armário. É, então. É Mário. Ah, é Mário? É o Mário, me come todo dia, cara. Entendi. Foi o Mário. E era pra ele ainda. Ele tá vermelho. Olha a cara dele. Ele tá pimentão, mano. É o que eu falo. Se você não deu ainda, uma hora você vai ter que dar, viado. A minha vontade já chegou. Fui pro mar. A minha hora já foi. Uma hora você vai ter que dar. Entendeu? Entendeu. No começo é só ruim, depois fica bom. Acostuma, né, pai? Acostuma, cara. Uma hora você vai voltar aqui e vai falar, mano, dá é bom. Dá é bom, né, Lili? Dá é bom. Fique em paz. Daco é bom. Daco é bom. Dá o que você quiser é bom, Barba. E o do Pikachu? Pergunta pra ele. Eu não lembro dessa aí, juro por Deus. Escreve aí, Barba, pra ele mandar um abraço.
E a piada do pônei? Ah, você é piadista agora também. Ah, eu tô como humorista lá, né? É. Você conhece a piada do pônei? Não vai fazer comigo, não. Tipo, não, não, pai, você vai ver suave. Não? Pô, nem eu. Você gostou? Da piada, você gostou? Nossa, que merda, mano. Não, pode ser sério, você gostou? É horrível. Horrível? Pô, nem eu. Gostei. Eu esqueço que tá ao vivo, mano. Essa pinga aqui, ó. Vou chegar em gerinho em 5 minutos hoje. Pediram pra você mandar um abraço aí, ó. Aí, ó. O Leandro aí, ó. Leandro. Um abração aí, Leandro. Não tô achando ele, mas tamo junto. Obrigado por estar acompanhando a gente. Sinta-se em casa aí. Não, obrigado, meus convidados. Tô vendo aqui, é o último. Aqui, ó. Deixa eu ver. Leandro Barba. Não, mano, é ele não. Pedro, manda um salve pro Pikachu Pay. Pikachu Pay, você chupou ali, mano, cara, mano. O Pikachu Pay, você chupa, né, viado? Cai nessa. Não tô acreditando, família. Ah, não. Não. Ah, tudo que vai e volta, né, mano? Viado. Uma hora. Ai, cara. Continua a piada, mano. Ai, mano. De um do banquinho lá, mano. Se tivesse um pinto e um bolo. Ah, é? Oh, então vamos lá, cuzão. Já que você é piadista. Olha só. Já que você é piadista, vamos lá. Bora. Tem dois bancos. Dois bancos. Fechou? Dois bancos. Nossa, tem criança na live, né, mano? Ah, tô nem aí. Ah, crianças. É. Ó, eu pago um açaí e vocês saem rapidinho. É rápido. É, não vai denunciar o canal. Ó. Tem dois bancos. E você tem que sentar em um. Fechou? Certo. Um tem um pinto. E o outro tem o bolo. O que você sentar, o outro você tem que colocar na boca. O que você coloca na boca? Ah, vamos pôr a boca no pinto, né, parça? Porque sentar é doer, né, cuzão? Não dá, não, parça. Mano, já falei. Pra sentar, sentar você tem que fazer exame de toque, viado. Já acostuma, mano. Tá com 39, tá chegando, né? Não, o Barba já fez 40 agora. E aí, tá marcado, né? O Barba, eu tô com 33. Por isso que amanhã não vai ter podcast, né? Não, vai ter, ela é o exame de toque dele. É, cara. É. Mas senta no bolo, né? Você preferia o quê? Não sei, a pergunta foi pra você, caralho. Não tem que jogar na fogueira, cara. Tem que sentar no já bolo. Já falei que o Maru me come e eu falo, mano. Se pagar bem, que mal tem, truta. É isso, a vida tem um preço. Não, isso é verdade. O boutique do Rafa tá em leilão aí, mano. Tá em leilão. Aí, mas o do Mário foi de graça, caralho. Mas aí... Tá não, assim, agora sabe. tá valorizando. O Mário me deu um apartamento aqui, mano. Calma aí. Ele me deu um apartamento e colocou no meu nome. Então, eu dei e ganhei. Me passa o WhatsApp desse Mário. Ai, que direção, né, safadinho? Ai, caralho. Ai, cara. Mais alguma coisa chegou aí, ó? Ó, fala de tatus. Ó, o Pedro Inácio mandou um aí, mano. Você ia perguntar da tatu, né? É, mas o Pedro Inácio mandou um bagulho aí, ó. Ah. As ideias. Então, já que você já leu... Eu não tô aguentando vocês, mano. Não vai, tô, então já que você já leu, já faz essa pergunta que ele fez aí. Vou fazer, dá licença aqui, hein. Pergunta pra ele o nome da junção do carro Lamborghini com Corolla. Ah, não, mas vai pra vocês agora, vai. Não, foi pra você, mano. O chat é pra você. Ele não falou o Rafa e Barba? É, o chat é pra você. O bagulho é foda, tudo mano. Tudo que vier no chat é seu. Lamborghini assim. Com Corolla, mano. É. É... Rola, né, parceiro? Tem que falar, né, cuzão? Senão fica engraçado, parceiro. Não rola, cuzão. Ah, as ideias. Mas... Fala das suas tatuas aí. Tatuagem. Essa tatuagem do Coliseu aí, por quê? Irmão. Fala 300. Fala 300, fala 300. Irmão, tipo, aqui representa as lutas e as batalhas, tá ligado? Apesar que eu, tipo, eu sou umbandista e na religião eu sou filho de Ogum. Ogum na Umbanda é São Jorge, tá ligado? É, o Barba é da religião, entendeu? Também, né, Barba? E eu, mano, sou, tipo, devoto. Ó, da hora. Não. Calma, a tatu não tá da hora. Não, se liga, mano. Não, tá uma bosta. Porque esse rapaz não tá uma da hora, mano, eu mato você. Mas da hora a consideração mesmo que você tem pela religião. E, tipo, além disso, eu represento, tipo, as lutas, as batalhas, o dia a dia, entendeu? Da hora. Eu tenho uma que representa demais também, é da tatuagem do meu avô, tá ligado? É, falaram no começo da live a tatuagem do teu peito. Caralho, louco, hein? Eu fiz com o Jonas Tatu, mano. É ali, o é zica mesmo, tá ligado? Só preciso tirar os peitos do peito. Mas meu avô, parça, ele faleceu quando eu tinha, tipo, o quê? 6 anos de idade, eu acho, 7 anos de idade. Então, eu lembro de algumas coisas, tá ligado? Só que depois que ele faleceu, eu fui crescendo,
eu comecei a me cobrar. Mano, por que que eu não dei valor? Tá ligado? Porque, tipo, mano, o bicho era zica. Meu avô João Mendes. Parte de pai ou parte de mãe? Parte de mãe, tá ligado? Ele tinha problema no coração, operou 7 vezes, mano. O cirurgião no coração. Foi forte, hein, mano? Imagina, mano, o velho se aposentou e continuou trampando lá no, como padeiro, mano, tá ligado? Acordava 5 horas da manhã, lá pra luta. Foi um exemplo, mano, de homem, entendeu? E na época na escola, tipo, era pré, essas fitas, tá ligado? Mas mesmo assim eu sempre gostava de estudar, sempre pra. Só que pro falecimento dele já era as notas, já era tudo. Não que meu pai e minha mãe não me ensinavam. Você é louco, meu pai e minha mãe, mano, são dois crânios, mano. Meu pai terminou a escola na 8ª série. Só que isso fala. Faz uma conta de matemática. Pai, mano, é um puto empresário, mano. Meu pai, tá ligado? Mano, o bicho é zica. Minha mãe, mano, ela tinha que ser professora, irmão. Entendeu? E meu avô, toda a família inteira se espelhava nele. Aí ele faleceu, na 7ª cirurgia não aguentou. Aí veio tal, e eu me cobrava bastante, muitazo, porque, mano, que eu não dava atenção, porque, tá ligado? Ele, mano, eu morava em Itanhaém na época, ele ligava na época e falava, vou chegar aí, você tem que estar com os dentes escovados, que era criança, né, mano? Sim. Ó, se você não tiver com os dentes escovados e guarda-roupa arrumado, não vai ganhar 10, não. Aí ele chegava lá, tá certinho, ele e minha avó, ó, aí dava 10 conto pra mim. Eu, 7 anos, você é louco, mano. Tá aí, aí um pouco tempo atrás eu tipo entendi, mano, não tenho culpa, né? Eu era criança, mano. Criança é tipo nunca vai achar que alguém um dia, né, próximo vai morrer, vai falecer. Sim. Entendeu? Mas sinto muito a presença dele em qualquer momento. Arrepiou, eu penso nele, até choro, tá ligado? Hoje em dia. O bicho era monstro, mano, monstro mesmo. Aí eu fiz, você é louco. Mas foi engraçado eu fazer a tatuagem dele, porque ele era muito zoeiro. Muito zoeiro, tá ligado? E, tipo, nos primeiros dias eu fazendo tatuagem, eu escovando o dente, passei camisa no espelho, eu olhava, tipo, a tatuagem, dava a impressão que ele tava me olhando, tá ligado? Mas era brisa minha, tá ligado? Só que bateu um medo, mano, não, por uma semana. Mas ele tava olhando. Só que é assim, escovar os dentes assim. Tipo, imagina eu com a minha mina, tá ligado? Minha mina zoava, mano, eu tava transando com você, olhando pra esse velho, tá ligado? Mas é uma engraçado, mano. Aí, igual quando o Kevin fez a tatuagem na cabeça lá, né, mano? Nossa. Todo mundo falou, caralho, tadinho da Deolane, né, mano? O Kevin tatuou Jesus lá, né, mano? Você é louco. Mas você tem Nossa Senhora também, hein? Tem, eu sou devoto a Nossa Senhora Aparecida também, que na Umbanda é minha mãe de cabeça, que é o Xum, tá ligado? Essa frase aqui foi a minha primeira tatuagem, ninguém morre enquanto permanece vivo no coração de alguém. Foi pro meu avô, tinha 14 anos, primeira tatuagem essa aqui. Essa aqui, além de representar os pretos velhos na Umbanda, é pra representar os negros da escravidão, tá ligado? O racismo, essas fitas, entendeu? Tipo, eu acho muito foda as histórias, mano. Inexplicável, mano. E o que faziam com os negros, tá ligado? E eu sou muito isso, eu não tenho preconceito nenhum, mano. Pode ser gay, pode ser negro, branco, amarelo, não tem essa, irmão. Tá ligado? Tendo humildade é o que importa, entendeu? Então essa eu fiz pra cá. Aí aqui não tem significativo, tá ligado? Que é um lobo, não terminei ainda. E tem esse aqui que é pra representar a minha fé. Tá ligado? Um pombinho, as almas que a gente fala também, que é o cemitério, tá ligado? E o olho, que é o que representa também o olho gordo, entendeu? E tipo, alguém que, tipo, quem me protege não dorme. Sim. Por isso, tá ligado? Vai representar a minha fé. E aqui, mano, o leão. Caralho, quanto você pagou nessa tatuagem aí desse braço aí? Irmão, essa aqui foi 1.000 do meu. Caralho, o cara tinha que ter cobrado uns 5.000, mano. Braço gordo do caralho, viado. Sério, qual o tamanho desse olho, mano? Mó olho grande mesmo, viado. Isso aqui foi. Não, brincadeira, mas da hora o trampo, viado, de verdade. Isso aqui foi 1.000, a tatuagem do meu avô foi 2.000. Achei muito barato do meu avô, tá ligado? Por ser um realismo, mano. Do Tatuapé ali da Náutica, tá ligado? Quem foi que fez essa tatuagem? Essa aqui foi o Jonas Tatu. Da Náutica? Era da Náutica. Era. Tá com a dele agora, ele tá aqui no Tatuapé, aqui Jonas perto, mano. Tatu, irmão, ele tatuou o Bruno Vinícius, esse cara, tá ligado? E o cara é foda, mano. Seu amigo. E um leão pra representar a justiça, mano. Tá ligado? Pra mim é a justiça. E também as batalhas, porque, tipo, um bagulho que eu não sou, eu sou injusto. Se eu tiver certo, mano, chego a ser até chato de ir até o fim. Se eu tiver errado, abaixo a cabeça e falo perdão, ajoelho, desculpa. De verdade, tá ligado? Aí representa isso. E doeu, hein? Sofri. Ó, a Amanda Batista mandou aí, ó. A mãe do Pedro não fez filhos, não. Fez obras de arte. Se colocaram o Pedro, irmão dele. Verdadeiro dele significado. É o verdadeiro significado de tanto faz. Ah, as ideias. Ó! Oh, esqueça tudo! Ó, e o Pedro Inácio mandou uma aí, ó. Manda um salve para minha mãe.
Ela é muito fã de vocês. Nome dela é Paula. E ele falou que tá lavadinha. Tá bem lavadinha, tá esperando nós. Vai me pegar na casa do caralho, filha da puta. Mano, quando você começou a ler, eu vai, eu vi que você fazendo assim. Não. É, então, e você me deixar me fuder, né? Cara, cara, você já começou a me dar um chute. Porque eu pensei que você ia ler o lado da minha vida. Olha o que minha namorada, você viu o que minha namorada falou? Tava na ordem, eu falei, ele vai ler, né? Aí levar, você já foi pro último. Se eu levar esse alienzinho de presente pra ela, eu tô liberado pra reunião de hoje. Ela adora esse personagem. Então, eu vou dar um de presente pra ela, porque esse aí não ganhou. Então, ó, vamos fazer o seguinte, a reunião, então, está marcada, Melissa, e semana que vem eu mando um desenho na sua casa, fechou? Prometo. Aí, ó. O que eu falo não precisa de papel assinado, é. Eu cumpro. Ah, e fala, seu, galera. Seu sogro aí, ó, apareceu aí, ó. Deixa eu ver. Essa piada eu caí no primeiro dia, mano. Quer ler aí, esse, o Fábio César? Lê aí. Não, que pode ler, quer, foi pra você aí. Não, lê aí. Que não, pode ler, pode ler. Fala, galera, galera, tudo bem? Aqui é o sogro do Pedro, tem uma piada que ele adora. Pergunte se ele quer correr comigo. Se ele não aguentar, eu corro e ele só caminha. Irmão, eu não entendi essa piada até ontem, vai. Agora eu entendi mais que eu li o bagulho, tá ligado? Mas, ô, o primeiro dia, mano, eu fui em choque conhecer ele, pá. Ele chegou em mim todo sério, que ele faz crossfit, essas fitas, tá ligado? É. As ideias não, dele. Você é só cadeira, cara. É. Aí o quê? Aí, mano, primeiro dia ele sério, mano. E ele parece o Toretto, parça. Aí ele todo sério, e aí, mano, se. Né? Aí soltou essa piada pra mim, mano. Aí eu, não, eu tô precisando emagrecer mesmo, vamos caminhar. Mas eu posso correr também, ali, tá ligado? Primeiro dia, foi, ah, então tá suado. O Ian mandou aí, ó. Manda um salve pro Ian, negão da vila. Matilde, ela é da Matilde. É, Matilde. Salve, Ian. Vira Matilde, é nóis. Pegadinha agora. É. Ficou com medo de ser pegadinha. Quem? Eu? Você? É, eu falei. Deu até uma. Falei, é, esse bagulho, o pessoal tá querendo pegar nós. Tá vendo várias, né? Do caralho aí, mano. Ai, caralho. Barbinha, mais alguma coisa, papai? Acho que não, né? Papai? Não, né? Foi pra resenha, hein, pai? Verdade, parabéns, irmão. Você é resenha. Do jeito que tá aqui, até madrugada, mano. Mó barato. O irmão não quer soltar nenhum podre dele aí pra não comprometer. É foda, né, mano? Olha aí, meu pai, ele tá mexendo no saco. Olha os caras. Ô, oh, mas e treta? Vocês já é muito tipo de treta? Não, pá? Não gosto não. Vocês já. Não, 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 falam... não, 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 né? Ele não lembra de uma treta dele no Profissionais, não, né? qual das? Não, eu lembro, uma treta. Ele desmaiou o cara no soco. Quando? Um dia tava lá. É? Foi outro, mano, acho que foi, mano. Não, acho que foi você, mano. Tá louco, hein? Quando? Esse ano? Esse ano, foi. Lá na rua. Eu tenho esse vídeo, dia 5 de fevereiro. Foi você? Você deu bom, maluco? Cinco, tenho. Foi você? Dia do meu aniversário, tudo. Foi você ou não? Minha mão é zola até hoje, pai. É, foi ele. Eu sinto até, eu fiquei acho que uns 3 meses, mano, com o tala, porque, mano. Ah, mas tem uns caras que é foda, eu, cara. Acho que esse maluco não tá muito bem, não. Se minha mão fica assim, pai. Nossa. Eu vou te mostrar o vídeo, peraí. Mas pode falar o motivo? Tipo, como foi? Porque o maluco levou bebida de fora, tá ligado? Aí meu garçom chegou nele. O garçom chegou nele, mano, e falou, ô, truta, não pode, mano. Por que que não pode? Aí o garçom, falou 3 vezes com o maluco. Aí eu fui lá e falei, ô, truta, não pode, irmão. Você tá num bar, né? Uhum. Bebida de fora é foda. Eu vou ficar aqui, quero ver quem vai me tirar. Eu falei, ô, papai, vai do outro lado, bebe a garrafa lá, mano. E aí lá, quando você terminar a garrafa, você volta pro bar. E eu no mal, mano, foi suave ainda. Mano, eu antigamente chegava batendo. Hoje não, tá ligado? Hoje eu tenho que trocar ideia e tal. Aí, o maluco testando, viado. Eu falei, ah, mano, tem uma hora que não dá, mano. Aí um parceiro meu se juntou lá e foi pra cima do cara lá pra conversar, tirar o maluco. Aí, mano, quando eu esperei, bum! Ah, foda-se. Ah, chega, mano. Desmaiou o maluco. Ah, foda-se. É mais foda, né, mano? Os caras é... cara vai pra tua mano, é qualquer lugar, mano. Você não pode ir lá bebida de fora. Lógico, qualquer, mano. Pra... respeito, você caralho. Não... você vai pra lá pra quem então, caralho? Você vai lá pra gastar, aqui, tomar uma. Peraí, deixa eu colocar uma parte aqui, ó. Nossa, eu tô ao vivo logo com o seu nariz. Ó, ainda não tô. Ó, eu vou agora, ó. Pum! Olha lá, já é. Nossa! Caralho. Aí já foi... nossa, já começou a porradaria já. Aí já era. Pessoal, só espera eu dar primeiro, tá, mano. Porra. Já saiu uma discussãozinha lá. Mas é pau, bom, né? Que você derrubou já o mais fraco. Foda-se, já era. Mano. Aí os caras já não veem você. Não acredita, né, mano? Essa é, mano, vai arrumar uma briga em rolê, viado. Derruba o mais fraco.
Eu não sei se era mais fraco, não tô te desmerecendo, tá ligado? Eu derrubei o primeiro que mano. É, isso aí, tá certo. Que nem uma vez. Eu fui lá, ó, eu, na escola, irmão. Eu tinha acabado de ir pra turma de manhã. Que turma de manhã é o quê? É, né? Adolescente. Eu virei adolescente, pai. O quê? Eu tinha o Mark Burgman na época, pá. Aí o quê? Esse maluco tá, o Daniel, né, inclusive. Ele tava ficando com uma mina, que inclusive ele tava namorando até hoje com a mina, vai fazer 3 anos, né? E ele falou, não, ó, ele morava em casa e falou, ó, tem uns caras mexendo com a minha mina, mano. Vamos lá pra parte da escola. Eu falei, Dan, é o seguinte, eu não quero arrumar briga. Eu sempre fui suave, tá ligado? Não quero, mano. Ele, não, vamos, parceiro, eu só vou trocar ideia. Demorou. Cheguei lá, esperando os malucos. E na rodinha desses malucos, eu já não gostava de um. Tá ligado? Aí eu falei, ah, vamos ver o que vai dar, né? Aí, parceiro, do nada, fui trocar ideia, já começaram a sair no soco, irmão. Eu cheguei assim, ó, ninguém vai botar a mão no meu parceiro, viado. Eu entrei na frente, separei, não bati ninguém. Parça, viraram uma na minha cara, mano. Meu óculos voou, tá ligado? Aí você ficou cego, irmão, entendeu? Na hora, parça, foi tipo filme. Tomei, pum, câmera lenta. Pei! Cusão, o maluco foi parar no meio da faixa de pedestre, assim, na faixa. Parça, aí eu falei, caralho! Tomou um susto. Só que eu fiquei sem óculos. Irmão, sem óculos eu não enxergo merda nenhuma. Não enxergo. Parça, se eu tirar o óculos aqui, dois passinhos pra trás de você, eu não enxergo o seu rosto. Não enxergo. Caralho, quantos graus? É muito embaçado. Mano, é 7, 6, por aí, eu não sei de cor, tá ligado? Mano, derrubei. Já perdeu o maluco. As contas já. É, derrubei o maluco. Aí nessa mesma hora eu levei um chute de outro maluco, tá ligado? Esse maluco na hora chegou e me falou, não foi eu que dei o chute. Eu falei, e aí, irmão? Vamos resolver essa fita agora, tá ligado? Aí eu falei, não, desculpa, tá ligado? Eu falei, demorou, eu só quero meu óculos. Eu procuro meu óculos e meu parceiro, né, tretando. E eu não via meu parceiro, mano. Eu não via o Daniel. Parça, no dia seguinte fui ver o vídeo, que tava tomando um pau. E eu lá no fundo do vídeo procurando meu óculos, tá ligado? Eu falei, caralho, mano, só precisava do meu óculos, mano. Mas eu voltei com a mão inchada e com uma energia ruim, né, mano? Treta é foda, você vai pra casa, caralho, mano, que... Podia ter feito diferente, podia, não, é, mano. É, hoje eu sou mais calmão, tá ligado, mano? Mas ser, eu também, né, não levo desaforo pra casa, não. Não, não, não. Se tiver que resolver, eu vou resolver e foda-se. Segunda mole nós não é, né, mano? Ó, e o pessoal pediu aí, mano, ó, o seu sogrão falou aí. Valeu, galera, parabéns pelo podcast, o Pedro é zica. Da hora, valeu, obrigado, valeu, pelo carinho, valeu. Aí, ó. E o Pedro Inácio tá falando, manda um salve pros Noia da casinha, por favor. Sabe, seus noia. Mas a casinha, os caras. Tipo, os caras vai lá, tá ligado? A casinha. É os noia. A casinha. Sabe? Era o trampo do Barba antigamente, né? A casinha, né, Barba? Casinha. Mas não essa casinha. É, outra casinha. Outra casinha. Outra casinha. É, outra casinha. Outro tipo de conteúdo. Olha lá. O que que o. Ah, o Pedro tava falando. Fala, não, era isso, senão eu vou sair da live. Larguei, então eu nem ia fazer, então pra você não sair, filha da puta. Mano, teu cu, cara. Barbinha, já era? Já era. Tem mais alguma coisa, papai? Não, tá suave. Pedrão, mais alguma coisa? De boa. Já era, foi resenha? Feliz, tô feliz. Gostou, mano? Muito, mano. Então, de verdade, obrigado. A real. E o dia que precisar voltar, mano, só avisar aí, mano. Ô, oh, quero contar um bagulho diferente aí, pá, um projetinho novo. Mano, tá sempre aberto aí, então. Obrigado. Pertinho um do outro aí também. É, da hora, até marcar uma resenha. Tá de ladinho, mano. Aí, né, mano? Não, é, você tá de ladinho. Ah, então, já falei, mano. Já vem de frente. Pagando bem que mal dentro, tá? Esqueça. Tudo vem, vem com as notas, né? Vem com os iPhone. Papai, obrigado pela presença, tamo junto. Deus abençoe, tá bom? A galera que ficou na live aí até agora aí, mano. Mano, obrigado por todos vocês terem ficado, acompanhado, interagido, deixado um like, se inscreveu no canal, né? Quem não se inscreveu, se inscreve, que não dá uma fortalecida aí. Primeiro link é o canal de cortes. Vocês que chegou agora, mano, não conseguiu pegar a live inteira, se inscreva no primeiro link da descrição. Só as polêmicas. E depois no canal de cortes a gente vai soltar as polêmicas. Você ouviu o que ele falou, né? Só as polêmicas. E, mano, lembrando que o nosso podcast acontece toda terça, quarta e quinta-feira, às 19 horas. E uns minutos. E alguns minutinhos, porque o Barba sempre atrasa. Fala que tá na padaria aqui do lado ou no Serete. Ou no Serete. Que hoje, quando ele falou que tava no Serete, eu fiquei até feliz. Mas, é, mano. Tô agora... A gente só tava de passagem no Serete. Projeto. É, projeto 2050 pra você, né, Barba? Então, é isso. E agora, finalizar com chave de ouro, mano. A gente vai pedir um favorzinho pra vocês, tá bom? Vai pedir um favorzinho. Pra vocês aí que estão aí atrás. E pra vocês que estão em casa, uma salva de...
de palmas. Por que eu não entendi, Barba? Fala aí, filha da puta. Não, pra galera que tá aí atrás aí. Né? É. Isso. As ideias do atrás de mim não tá, tá mais perto de você do que de tá, mim. Tá atrás do Gustavo ali. Ah, pode ser. Olha aí, Gustavo. O Barba tá te colocando na fogueira. Os caras já estão preparados ali, já na palminha. Já. E aí, quem vai tomar atrás? Pergunta pra ele da asa de galinha. Deixa essa pergunta pra depois quando você voltar, fechou? Demorou, fechou. Deixa o pessoal na conta. É, na próxima. Expectativa. Então pedimos uma salva de palmas pra vocês que estão em casa aí. Pra galera toda! Caralho!